bom dia, caros CryptoLovers, CryptoEntusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 232, neste 19 de maio de 2022. Tamo aí, valeu pela presença, galera. Pessoal que já deixou aí o seu salve, mandou os follows. Felipe Mendespe, obrigado pelo follow. Ti Franca, Blake. Blake pediu o cadastro Nadal de novo, Blake? Você já tava lá, não tava? Vasco CS, obrigado pelo follow. Felipe LNRS, Dos Matos, TF Drop Crypto, o Chaka LWGT, valeu pelos follows aí, galera. Quem chegou cedo logo no chat, né? Thales Andrade First hoje, Thiago BTT, Welber, bom dia, Doutor Douglas tá por aí, Alan Barré também, bom dia, meus caros. Era discutindo temperatura, né? Ô, Welber, 25 graus, insuportável, tá muito frio, né, Welber? Miojo, bom dia! Sensação térmica de menos um. Cara, vocês vão querer mesmo discutir temperatura aí com a gente aqui na Estônia? É sério? Né? Rodrigo RCM, bom dia! TechBRL, bom dia, validadores do bloco. Pode ser, quem deu follow é validador. Quem deu sub é minerador, né? Tech, é aí que é assim que funciona, né? Follow tá validando. Sub tá minerando. Doutora Anne Morales, bom dia, Balestro, NAC. Quem mais tá chegando por aí? Mundo Cripto Feminino, bom dia, Kátia. Junice TV também já tá por aí, bom dia. Cadu Hartmann, Ale21BR, galera que tá chegando aí no nosso auditório virtual do Bloco Verso, vai pegando a sua jarraça de café, né, arrumando um cantinho aí pra você se ajeitar, vai se arrumando, que hoje tem bastante notícia. Ontem não teve Morning Crypto, passei o dia inteiro fora com o pessoal do governo, na verdade dois governos, né, na parte da manhã. Eu tive uma coletiva de imprensa com o ministro de tecnologia aqui da Estônia, o ministro Lukas Ilves, Sr. Ilves, né? Super jovem, menos de 40 anos, ministro de tecnologia daqui do país. Aí tiveram diversos jornalistas do mundo inteiro, inclusive gente da CNN tá por aqui, né? Gente da CNN tá aqui. Aí depois, à tarde, aí eles foram almoçar. Eu fui para um outro encontro com uma delegação do governo de Piauí. Estão aqui, neste exato momento, levantando informações aí sobre como a Estônia funciona. Eles estão com um projeto de digitalização lá no estado do Piauí. Muito legal, diga-se de passagem. Muito bacana o projeto dos caras. Ah, eu não fui na sauna não, né, Alan? Eu acabei dando cano lá na sauna, né? E a galera falou que foi muito legal. A galera falou que foi muito legal. E ficou extremamente assustada ter que sair da sauna e pular no mar. Cara, vamos falar, o mar aqui da Estônia não é uma das coisas mais quentes que você imagina, né? Que você conhece. Então, esse pessoal lá do Piauí, cara, a gente teve umas conversas muito interessantes, viu? Muito interessantes, porque eles estão bem a ver. Tinha uma senadora também aqui, lá do Piauí, uma senadora, como que é? Quando que é o substituto? Suplente. A senadora suplente lá do Piauí estava aqui também. E então tava nessa visita do Piauí, foi muito legal, porque tava a universidade, estavam as juntas comerciais, tava governo, representantes do governo e uma instituição montada aí, né, pelo governo, uma PPP, para fazer investimentos no estado do Piauí. Então, eles estão com um mote animal, assim, que é ser a Estônia do Brasil. O estado do Piauí quer ser a Estônia no Brasil. E eles são bastante avessos aí a certas instituições tradicionais que vêm atrapalhando o desenvolvimento do estado. O estado quer implementar umas coisas e aí algumas instituições vão contra. Tiveram algumas discussões acaloradas no Congresso brasileiro, nas câmaras.
E aí a gente conversou bastante lá e parece que existe uma vontade legítima do Estado em fazer alguma coisa. E essa informação é quente. Vocês não têm essa informação. Vocês não, cara, só vocês, aliás, só vocês têm essa informação, né? Só vocês têm essa informação. O estado do Piauí é o estado mais underdog que o Brasil tem. Ninguém nem sabe onde o Piauí fica, cara. Não sabe nem onde o Piauí fica. Não sabe, tá? Não vem com essa. Ah, eu manjo. Fora o Elber e o nosso Botituco, talvez saibam, né? Provavelmente saibam porque é vizinho. Mas tá a galera que não sabe nem que o Piauí existe. A galera acha que o Piauí fica lá do lado do Acre, né? Que não existe. Ah, a Kátia viveu no Ceará, então beleza. A Kátia também tem uma desculpa aí. Beleza, beleza. Aí, por coisas que, por exemplo, a galera não tá sabendo. Mano, eles levaram fibra ótica para todas as cidades e tem uma rede de Wi-Fi disponível. Eles compraram tablets para todos os estudantes. Todos. Aí eu não lembro se é de Teresina. Eles falaram algumas cidades lá que eu não lembro o nome. É Piripiri, Parnaíba, Teresina, Pico. É uma Pico? Deve ser, alguma coisa assim. E eles estão com os projetos lá para implementar em pequenos pilotos em cidades menores. Cara, eles estão fazendo tudo certo. Os caras estão com uma estratégia que, assim, parece ser uma coisa séria. Eles estão com os projetos de integrar, primeiro, cidades muito pequenas, fazendo pilotos com comunidades, com pequeno, pouco, uma população menor, para aí começar a escalar. Cara, é animal o projeto dos caras. De verdade, de verdade. E sabe o que que me deixou ainda mais otimista? De todo mundo que visitou a Estônia, diversos estados já vieram, tá? Diversos estados já vieram. Já veio deputado, já veio governador, já veio uma galera. Já veio ministro. Teve uma galera aqui pra Estônia, né? Mas das delegações dos estados, essa foi a primeira que assinou um termo de cooperação aqui na Estônia. Para compartilhamento de tecnologia e informação. Foi a primeira. Ninguém tinha feito isso antes. O resto, todo mundo ia pro voltava pro falava assim: "Não, vou voltar pro Brasil, a gente vai estudar uma maneira aí para iniciar o processo, né? Para dar continuidade". Ninguém fez nada. Cara, só pegaram a grana, vieram para cá, deram um rolê. E, cara, nada aconteceu. Nada. A galera vem aqui só dar um rolê. Essa, os caras vieram com, cara, vieram com carta pronta assinada, se assim, assinaram a parada, foi a primeira a assinar um termo de cooperação. E vou te falar, o estoniano, ele é muito preto no branco. Ele falou que vai fazer, mano. Os caras são muito assim, ó. Os caras são muito assim. Então, não sei, assim, o plano dos caras é interessante. A estratégia, né? A estratégia é muito boa. A ideia deles, né, de digitalizar e tornar o Piauí uma referência que não existe no Brasil ainda em matéria de estado com tecnologia. Eles têm Recife. Recife é a meta. Eles estão com um problema sério que é o que a Estônia estava sofrendo. A Piauí está com uma questão de evasão de jovens muito grande. A galera está indo tudo para o Porto Digital. Tudo Porto, vai, vaza tudo Porto Digital. E é o próprio. Eles fizeram até um estudo aí do governo, eles disseram, né? E o estado do Piauí foi o único, o primeiro e único estado brasileiro que não houve crescimento, na população jovem. Houve um decrescimento na população jovem. Mano, isso é um sinal muito grave no estado. Porque assim, se você tem evasão jovem, significa que a coisa, o cara não tem a mínima perspectiva. A mínima. A primeira chance que ele tem, ele junta as tralhas e vaza, né? Aí os caras estão com um projeto muito legal que é para reter o jovem, criando valor para o estado do Piauí. Ah, e criaram também lá uma zona especial de não sei o que lá. Eu não lembro o nome. É tipo uma zona franca. É zona especial de. Não é zona especial de exportação, não sei. É alguma coisa. Zona especial.
E por acaso essa zona especial não tem impostos. Ah, mas não tem impostos para nada. Eles cortaram todos os impostos. E o pessoal do governo ainda, se você quiser levar o seu escritório para lá, os caras estão te dando escritório, mano, com café. Ô, eu vou te falar que... Porra, mano. Escritório, só o café. Às vezes o escritório é até discutível. Vai me dar a cadeira que tá funcionando. Mas, mano, tem café disponível o tempo todo. Cara, é para levar a galera mesmo, né? Vamos combinar? Vamos combinar? Não falaram de pão de queijo, Dani. Não falaram de pão de queijo, tá? Então, esse plano... Eu não sei nem se eu podia estar falando disso aqui também, né? Mas, bom... esse plano do estado do Piauí, os outros estados aí que se cuidem, cara. É São Paulo achando que é o centro do mundo. Quantas vezes eu tô falando aqui, aliás, há quanto tempo eu tô falando que na hora que desenvolverem o Nordeste com tecnologia da forma que aquilo promete, por causa do potencial que tem essa região, São Paulo, Rio de Janeiro, Floripa, vão ficar a ver navios. Essa galera vai ficar que só... Tem uns mano aí que eu tô ligado, gosta de bater no peito. Falei, é a gente que move o Brasil. É, vai ver só. Espera até esses caras ali do Nordeste se tocarem do potencial que eles têm, conseguirem introduzir um nível de desenvolvimento tecnológico bacana pro futuro, né? Não só pra manter, mas usar tecnologia como pra criação de valor pro jovem, pro futuro e tal. Eu gostaria de ver esses caras pedindo a separação do resto do Brasil. Aí eu queria ver a galera que sai, xinga Nordeste, mas na hora de tirar férias vai tudo lá pro Nordestão, né? Ficar lá lagarteando no sol. Mano, eu tô... Olha, tomara. O que eu puder apoiar junto às universidades, junto ao próprio governo, me aguardem. Me aguardem que, cara, que me abrirem de espaço para auxiliar lá nessa transformação digital lá do Piauí, junto a essa promessa que eles fizeram, cara, foi a melhor que eu vi até agora. Foi a melhor que eu vi até agora, de verdade. Então fica a dica aí. Quer abrir um escritório? É tecnologia? Olha, e pode ser que o Piauí... Tem praia. Pode ser que o Piauí venha aí a se tornar uma referência, cara. Porto Digital tá muito desenvolvido. Os caras vão começar o trabalho deles agora. Então é um projeto aí de longo prazo, sem sombra de dúvidas, né? É um projeto de longo prazo. Mas é um projeto, cara, que tem o potencial de ser referência em terras brasileiras. Mano, Piauí vem forte. Piauí vem a porrada. Ó, vai ter que comprar comida na minha horta vertical. Pois é, Welber, pois é. Vende tudo pra esses caras, mano. Não vende barato, não. Fica lá o sul separatista, não, porque a gente é melhor que o resto. A gente quer separar não sei o quê. Os caras vão ver a hora que tomar um susto. A galera fala assim, vocês ficam enchendo o saco, só fica enchendo o nosso saco, falando mal da gente, eu quero que vocês se explodam. Agora a gente vai sozinho. Você vai ver, mano. Você vai ver só. Piauí tem 66 quilômetros de litoral, eu não sei, eu sei que o litoral do Piauí não é tão grande. Ele tem mais terra pra dentro, ele meio que afunila, né? Ele meio que afunila ali. Maranhão e Ceará ali meio que cercam o mar do Piauí ali e não deixou o Piauí tomar muito espaço pro mar, né? Mas o Piauí também tá de boas com 66 km. Eles estão de boa. 66 km, pô, tá susto até, né? Beleza. Aí pra eles tá legal lá. Então, André Julião, este maior problema que a cada 4 anos os governos mudam, impossível de dar certo. Essa parte é que eles estão contando. O que os caras disseram? Eu não vou entrar no mérito de partido político. Dane-se o partido político. Tô passando o que a galera que veio tava falando. E eles não são nem a equipe do governo atuante só pro governo atual, mas também já pensando no próximo. O que acontece? Parece
O atual, o governador lá, é um cara que, mano, a galera curte o maluco. A galera curte o maluco. Parece que ele, assim, a chapa dele tá há 20 anos no poder. Os caras, de acordo com eles, que o que fez de diferencial e tá mantendo eles no poder é que eles estão investindo na população. E a população tá vendo os benefícios, de pouquinho em pouquinho. O resto do Brasil, como ignora Piauí, não sabe o que tá acontecendo lá. Mas, no, eles estão dizendo que gostam muito do governador. Ele falou, cara, é certeza que o indicado por ele vai ser eleito esse ano. O cara fez um, putz, fez, assim, os últimos 4 anos foram ótimos, né? Então, os caras já estão contando que os 4 anos são deles de novo. E que eles vão dar continuidade nesse projeto. E que eles estão aqui justamente levantando modelos e fazendo parcerias para quando começar o governo novo. Porque eu falo assim, em ano eleitoral a gente não consegue verba para nada. Não tem verba para nada. Mas que o candidato, que eles têm certeza que vai ganhar, tem certeza. Cara, eu juro para vocês. Eu nunca vi alguém falar com tanto, assim... O próximo candidato, agora, logo que ele entrar, os caras falaram nessa pegada. Ele vai dar continuidade em todo o projeto e tudo isso de tecnologia já tá engatilhado. O que, que eu vou falar? Né? Porque eu questionei. Não, mas, assim, como que vocês têm tanta certeza que vão conseguir dar continuidade? Isso é um projeto de longo prazo. Aí os caras vieram contar a história. Né, e falaram desse... Eu não, cara, eu particularmente... Eu peço desculpas, galera do Piauí. Desculpa mesmo. Eu, cara, eu sou um cara quase alienado em relação ao Piauí, assim como eu sou do Acre e de Rondônia. Eu não manjo muito das coisas que estão acontecendo pra essas bandas. Não, não sei. Aliás, eu também não sei nem o que tá acontecendo em São Paulo. Sei que tá frio porque o bloco tá falando, mas também não sei, né? E aí, os caras começam a contar e você fala, caraca, mano. Eu não sabia disso. Não tinha ideia daquilo. Ah, mas é Norte e Nordeste, né? Coronelismo. É forte, a gente tem que conviver com isso. Não, como que muda? Cara, não muda. O que eu sei é, se estiverem efetivamente com vontade de mudar Centro-Oeste, nossa, Centro-Oeste, mano, nossa... Pelo amor de Deus, Centro-Oeste, meu Deus. Se tem um estado que chega em mim e pede ajuda, principalmente na área de educação e desenvolvimento de tecnologia, cara, eu virei para os caras e falei, conta comigo o que precisar. Se vocês querem mesmo, se vocês vão fazer alguma coisa nessa linha de transformação digital, o que eu puder ajudar, eu, a Original My, óbvio, né? Pudermos ajudar, conta com a gente, né? Conta com a gente. Os caras estão com planos lá de trazer muitas startups justamente para não só formar os jovens, mas também criar um ecossistema onde o cara pode trabalhar ou ter uma perspectiva de trabalho bacana. E o Estado está comprometido em liberar as taxas porque eles gostaram do modelo que é feito aqui na Estônia. Não dá para aplicar 100% no Brasil, né? Mas é esse modelo onde as empresas nascentes, elas têm o apoio do governo, elas não são taxadas. Ela vai ser taxada quando ela tiver grana suficiente para pagar, né? Então, enquanto ela estiver reinvestindo, for pequenininha, tal, o governo não põe a mão para te atrapalhar. Não suga a empresa, que nem é no Brasil, que você começa a pagar imposto desde o dia zero, mesmo sem ter faturamento. E dane-se, né? Para alguns modelos aí de incorporação, dane-se. Você fala assim, seu lucro é presumido em tanto, dane-se, você vai ter que pagar, aí vai ter que pagar, né? E aquele, e aí para o Piauí, eles estão com esse projeto aí de taxa tarifa zero, eu não sei, não lembro por quanto tempo, taxação zero, escritório, café, tudo para o Estado atuar como um acelerador real. Não igual São Paulo fez com o projeto que a gente participou no município, né? Ganhamos, tal, ia ter continuidade no projeto, aplicação de política pública, tudo, e foi tudo gogó, né? Foi tudo só pra falar.
A infraestrutura do Piauí, André Julião, como eu estava dizendo aqui, eles já instalaram fibra ótica em todas as cidades e distribuíram, inclusive, e compraram, né? É uma porrada de tablets para todos os estudantes do estado. Eles estão investindo. Eles estão investindo. Eu sei lá, cara. É uma realidade que para mim não é. Não sabia de nada do Piauí. O que eu sei do Piauí que eu tô falando é porque me falaram ontem, né? Aí eu fiquei lá um tempão com os caras. E, mano, assim, é impressionante. É impressionante. Quando o prefeito do Recife. Prefeito do Recife? É, prefeito. É isso. Ele foi lá na Campus Party em 2000 e Guaraná com Rolha pra falar que Recife ia se transformar no maior polo de tecnologia do Brasil. Cara, eu vou ser sincero. Ninguém botou fé. Ninguém botou fé. Ninguém. O maluco foi e fez. E vamos falar, porra, cara, Porto Digital, vamos falar que, mano, tá funcionando, né? Tá funcionando, e eles querem, bom, o que eles falaram? Eles querem transformar em Piauí na Estônia brasileira, tem o projeto, vieram pra cá, conversaram com muita gente do governo, eu peguei a agenda dos caras, a agenda foi intensa. Foi muito intensa essa agenda do governo do Piauí. Conversaram com muita gente no governo estoniano, fecharam parcerias. Tem mais parcerias, eles ficam aqui até sábado, se eu pouco me engano. Então tem hoje e amanhã ainda. Os caras não param. Eles falaram assim, o Brasil te chutou. Se você voltar pro Brasil, você vai voltar pro Piauí. Eles falaram, eu garanto isso pra você. Sem brincadeira, os caras mandaram essa na reunião. Aí os caras mandaram essa. Falou, o Brasil te chutou. Se você voltar pro Brasil, você vai voltar pro Piauí. A gente garante isso pra você. Mano, eu achei demais. Os caras mandaram bem. E não era galera politiqueira, não, cara. Os caras têm um projeto, velho. Não é porque eu conheci muita gente visitar. Teve muita... Muitas dessas delegações vieram pra cá. Eu conheci muita gente, de diversos governos. O estado do Piauí, essa galera que veio, os caras estão com... um detalhe. Já devem ter ouvido lá na Unicamp, há anos atrás, tinha uma aceleradora de hardware que era Baita, né? Eles contrataram esse cara, que era o gestor da Baita, pra cuidar da parte do investimento lá no Piauí. Ó, eu vou falar pra vocês que o cara que tá cuidando da parte de investimento é iniciativa privada. Os caras, o governo está investindo em parcerias e dando muito acesso para a iniciativa privada. Eles levaram iniciativa privada também para lá. E são os caras que estão fazendo as parcerias com as juntas comerciais, com as universidades e tudo, para desenvolver a tecnologia. Então estão vindo as instituições públicas, as instituições privadas que vão potencialmente participar dos processos de desenvolvimento das coisas lá, né? E, sei lá, cara, eu não sei, eles têm um plano, e cara, e foi o melhor plano que eu escutei até agora. Como eu disse, veio muita gente aqui, eu conversei com muita gente do Brasil todo, e foi o melhor plano, não tinha visto um plano tão legal quanto o plano desses caras. É pra hoje? É pra amanhã? Não é, cara. É plano... Eles têm noção. É plano pra 20, 30 anos que os caras estão fazendo. E, assim, eu achei demais. Eu vou ser sincero. Eu achei legal. Vão te dar asilo político. Foi legal a reunião. Os caras deram vários insights, assim. E contaram umas partes das tretas que eles tiveram lá. Inclusive essa senadora suplente lá, mano. Cara, eu vou te falar que a senhorinha é acelerada. Acelerada. Um amor de pessoa, mas acelerada, cara. Pulso forte. E, bom, aí tive essa reunião com eles e depois, à noite, aí teve um encontro dos e-residents e um jantar com a coletiva de imprensa que tava mais na parte da manhã.
E aí eles me chamaram para participar do jantar. Então eles largaram os e-residents lá embaixo na festa deles, né, lá no coquetel. E aí eu subi, fui lá para cima no Fotografisca para jantar com eles. Porque tinham três jornalistas que queriam conversar comigo. A jornalista da CNN, Patrícia. E mais dois lá que eu fiquei trocando ideia, né? Uma de UK e outro cara da Irlanda. Outro cara da Irlanda. Aí eu fiquei trocando ideia com eles lá, o jantar todo. E, cara, que puto, o lugar é maravilhoso. Mas eu não sou... eu não consigo esses jantares assim, cara. Isso é difícil. Foi super bacana. Garçom, super educado. O senhor tem alguma restrição alimentar, né? O que o senhor gostaria de beber, com álcool ou sem álcool, né? Cara, foi muito legal. Isso foi foda. É porque, mano, é um restaurante de alto nível. Mas, mano, essas comidas gourmet, velho... Eu não sou do tipo que tá acostumado a comer comida gourmet, que você dá três garfos, acabou o prato, cara. Como... Eu adorei o jantar, adorei as pessoas, adorei o serviço, adorei tudo lindo, mas mano, é aquele tipo de comida que você dá três garfadas, um, dois, três, acabou, cara. Mano, como que você come três garfos de comida, velho, né? Tudo bem, essa era a entrada, mas depois o prato principal era tipo... Uma fatia de uma couve-flor, cara. Não, couve-flor não, de um repolho. Era um repolho, que é aquele, a bolona, assim, ó, tinha uma bolona desse tamanho, assim, que você vai tirando as folhas. Não é uma couve. É repolho. Não era arvorezinha, era aquela bolona, que parecia uma bola de futebol de salão, né? Era um repolho. Vocês viram que eu manjo de comida, né? Refogado. Mas não era o repolho refogado. Cara, eu comeria aquilo lá inteiro. Eu gosto de pegar repolho e comer o repolho. Cara, repolho é uma delícia. Delícia. Mas eles cortaram uma fatia, tipo fatia de bolo. Fatia de bolo. Tipo o bolo lá da festa do Big Bang que a Dani fez. Cara, aquele triangulinho assim do bolo. Pequenininho assim, sabe? Porra, cara. E mó gostoso a parada. Mano, eu comeria aquele repolho inteiro. O cara podia trazer a bola de repolho. Eu comi o repolho inteiro. Porra, cara. É muita mancada. É muita mancada. Assim, eu adorei. Mas eu tenho uma questão com esse lance de comida gourmet assim que eu não consigo me adaptar. Não é meu mundo, tá ligado? Não é meu mundo. Mas tive a reunião lá com os jornalistas. Não sei se vai ser alguma coisa, principalmente porque eles estavam tomando muito vinho, sabe? Tá. Chegou uma parte do jantar mais pro final lá que os caras não devem nem lembrar quem eu sou. Assim, no geral. Cara, Alan, repolho é uma delícia, cara. Repolho é uma delícia, igual comer folha de mostarda, é uma delícia. Tinha, né, na época que era criança pequena lá em Barbacena, na época das hortas, né, das plantas, tudo. Cara, tinha uma coisa que eu adorava, era ir pra horta e ficar pegando as folhas e comendo, couve, alface, até folha de mostarda, tudo que tinha lá, cara, uma delícia. Repolho, tá banido pelo repolho, vão tomar banho vocês, cara, é uma delícia, cara, se nunca foi, mano, pelo amor, cara. Porra, meu amigo, não é igual, cara, não tem igual. Comprar as paradas essa de mercado, é fresquinho. Cara, é fresquinho, você comprou à noite e foi colhido de manhã no dia anterior, cara. Não tem essa, não dá. É muito diferente. É época no mato. Ed saiu do jantar por um dogão estoniano e pediu um completo na chapa. Então, eu vim pra casa... Cheguei pra mim e falei, pô, tô triste, meu. Tô triste. Foi mó chato, cara, assim.
É que eu tô ligado. Você vai pra esses lugares? Era entrevista, tudo bem, era entrevista. Mas, cara, eu acabei não comendo praticamente nada o dia inteiro, né? Por causa dessa brincadeira. Mas tá valendo, foi legal. Aí hoje tá rolando Latitude 59, que é um evento gigante aqui de empreendedorismo. É o maior que tem aqui aqui em Tallinn, né? O próximo maior acontece em Tartu todo ano, que é o Startup Day. Mas o Latitude é o mais internacional. Então a galera do eResidence, eles trouxeram inclusive uns brazucas pra cá, e-residentes, pra palestrar. Inclusive a Patrícia vai moderar esse painel com elas lá. Muito legal o painel. Vai ser, né? Acredito. Eu não tô lá. Eu não fui pro evento. Não vai sair na TV nada, não. Foi bate-papo. A coletiva de imprensa mais cedo eu acho que foi mais séria. No jantar, assim, embora os jornalistas queriam bater um papo, eles não tomaram nota, nada. Foi bate-papo no jantar. Só que, cara, teve free wine, né? Teve uns vinhos free pra galera. Ah, mano. E aí, o povo ainda desceu e foi lá pra... Foi pra balada do e-residency. Eu não fiquei, eu sou tiozão. Eu não curto muito, né? Eu não curto muito. Mas, nossa, você lembra que as minas, as brasileiras, reclamam das baladas estonianas? Né? Então, as brazucas lá, elas estavam mais ou menos nessa pegada. Ah, mas, assim, meio parado. Eu falei, não, essa é a festa, vai pra festa. Elas, você tá zoando a gente? É que o brasileiro vai pra uma expectativa de balada. E aqui na Estônia, cara, a coisa é um pouquinho diferente. Os minos e as minas não tem o mesmo tipo de entrosamento, não tem a mesma pegada de som com a galera dançando. É uma coisa meio diferente, assim, saca? Balada igual sauna. Não, sauna é depois do trampo. Sauna é tipo depois do trampo, né? A galera, ao invés de ir pro boteco, vai pra sauna, né? É bem paradão, NAC. Esquece, F balada na Estônia. Cara, as baladas quando estão pegando aqui na Estônia, os caras estão tudo assim, ó. Cara, não tem caos. Welber, caos não combina com o conceito de balada aqui na Estônia. Aliás, caos e estoniano são duas coisas absolutamente distintas. Não tem, cara. Não existe isso, não. E até as brasileiras estavam reclamando, comentando, né, nos grupos aí, falando, cara, não dá, porque as estonianas reclamam, né? Conversando com as amigas estonianas, elas falavam, cara, não dá. Não dá pra ir pra balada com qualquer expectativa. Não dá. Não é que nem no Brasil que a galera vai pra... Ah, vou pra pegação. Mano, esquece. Principalmente pra mulherada. Não tem o mínimo risco. Não tem o mínimo risco de você ser assediada pras minas, né? Não tem, pros caras também. Porque as minas não vão assediar os caras. Não tem o mínimo risco das minas serem assediadas, assim, numa balada estoniana. Se for assediada, não é estoniano. Cara, é assim, é estranho. É estranho, né? É bem estranho. Mas, bom, e aí a galera foi lá pra revoada e eu voltei pra casa, né? Mano, não tinha nada o que fazer lá. Até porque, como eu cheguei mais cedo, e aí eu tenho esse conceito bem estoniano da parada, de chegar no horário, os brasileiros que atrasam, né, mano? Os brasileiros aqui, vou te falar, cara, que o povo remelento, né? Como atrasa, mas não, aqui, aí eu cheguei um pouquinho mais cedo lá e tal, e aí tava começando o evento do e-residency, não tinha ninguém, não tinha chegado a galera da balada ainda, né? Chegou eu. Eu sou esse tipo de cara, eu chego antes de todo mundo, né? Acabo saindo mais pro final, mas chego antes. Aí eu troquei ideia com o pessoal do e-residency lá, e depois chegou a galera da press trip, aí eu fui lá falar com a galera lá no jantar, né?
o Alex, você falou, você fala isso, eu pensei aqui, será que um atacante aqui do Brazuca se daria bem aí? Cara, então, eu acho que existe uma possibilidade, principalmente porque se a mulherada tava reclamando que os caras, eles são um pouquinho mais lentos, assim, na pegada, se podemos dizer, talvez elas estivessem à procura e estivessem com as suas expectativas frustradas, né? Mas, as amigas brasileiras que conhecem as estonianas, cara, eles falam assim que quando uma estoniana, ela tô só, fofoca, né? Virou canal de fofoca essa, né, Morning Crew, virou canal de fofoca. Mas beleza. Fala que quando a estoniana consegue um cara, elas são super doidas, assim. Super doidas. Com o tipo dos dramas, assim, que se for desmanchar o negócio, cara, é drama extremo, todo tipo, assim, pra não terminar, porque, mano, eu não sei se elas ficam agarradas à oportunidade, por causa do perfil do estoniano, que é um pouco mais devagar, digamos assim, né? E aí, cara, é uma coisa bizarra. E aí, só falando o que me falaram. Eu não sei, me falaram essas paradas aí, e, cara, eu tô só reproduzindo aqui, né? Fofoca, canal de fofoca agora, Morning Crypto. Mas foi legal o dia ontem. Eu fiquei bastante tempo fora com o governo, assim, com tanto de manhã quanto à tarde com o governo brasileiro e depois à noite de novo com o E-Residency. E aí a press trip. Né, tive a honra de ter sido convidado não para, né, poder ir pro jantar chique dos caras lá, né? Não precisei ficar lá na muvuca da balada lá estoniana, que eu não vou mesmo e não fico e não ia ficar de jeito nenhum. Porque, cara, tô meio bicho do mato, né, eu não ia. Mas aí o jantar foi legal, foi legal. Se o Xvideos pagar bem, não sei, mano, se o Xvideos pagar bem. Vai, paga aqui? Tem diferença de lugar, não é? Tipo, a galera cadastra o vídeo, sobe o vídeo e ganha dinheiro por visualização. Tem pagamento à parte? Eu não sei, cara. Tem disso aqui? Aliás, tem disso no Xvideos? Pra mim isso é novidade. Sei lá, mano. Tem ideia. Faça suas pesquisas aí, quem tiver mais no alvorocinho aí, e faça suas pesquisas aí, né? Nos sites aí, faça suas pesquisas, sei lá, mano. cada um. Eu já, né, tava falando com a Miriam aqui, se fosse pra ganhar dinheiro fazendo vídeo, fazendo alguma coisa, eu ia abrir um OnlyFans, né? Eu ia abrir um OnlyFans. Não por vídeo, não é Xvideos, que aí vocês estão de brincadeira comigo, né? Abrir um OnlyFans. Dizem que o OnlyFans é mais jogo, não é? É isso, a galera fala, o OnlyFans é mais jogo. Né? Olha o Alex no alvoroço, maluco. Ô Alex, segura a onda, velho. Segura a onda, tá todo mundo vendo, cara. Tá todo mundo vendo aí no chat, mano. Porra, velho, segura aí, mano. Relembrar o namoro à moda antiga. Cara, só tô falando que foi uma reclamação, assim, que eu escutei das meninas, falaram do perfil do estoniano, né? E aí umas amigas minhas, Brazuca, que tem startup aqui, inclusive, aliás, a Karen, do Tutor ID, mandou um projeto que explodiu durante o Covid, que é um projeto para professores particulares e alunos. E a plataforma dela faz essa conexão, tem uma porrada de gamificação lá pra aulas particulares e tal, baita plataforma. E aí ela contou um pouco das histórias, né, como ela contratou muita estoniana, tá? Ela falava, cara, funciona assim, né, o ambiente relacional estoniano, é meio maluco, né? Porque, assim, o perfil do povo em geral é um povo mais, não recatado, mas é um povo bem na dele. Mas parece que quando as meninas vão pra balada, elas gostariam que fosse um pouco menos na dele, assim. Né? E essa seria uma questão aí que as meninas veem em relação aos meninos estonianos. Né? Eles são na dele demais.
gostar deles demais na balada, né? Demais na balada. E aí, os relacionamentos acabam ficando mais difíceis de acontecer. Difíceis, né? Mas tem uma coisa também, que isso aí é uma coisa aqui dos nórdicos, falando em aí é social mesmo a parada. A galera não tem muito apego, principalmente, não só aqui nos bálticos, mas quando pega nórdicos mesmo, nórdicos, a galera não tem apego à coisa do casamento e família. Esse negócio não é com eles. Não é da sociedade. Não é, não tem nada de errado com isso. É tipo normal pra sociedade, não tem apego. Casou, não deu certo, separa. Não casa se for possível. Fica livre no mercado e beleza. E pra eles, ok. Então é uma coisa muito, muito normal, assim. Aqui na Estônia tem um lance familiar. Tem um lance familiar, mas tem essas questões culturais, assim, entre meninos e meninas, né? E quando a menina consegue o menino dela, mano, ela vai segurar. Porque sabe que vai ser tenso aí, provavelmente, conseguir outro. Eu tô falando coisa que me falaram. É fofoca, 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 né? Fofoca. E aí... Mas o... Assim, mais pra... Mas a galera não tem... Mesmo aqui na Estônia, entre mais os mais jovens... E que a gente vê muita coisa da família mais tradicional, né? Mas os jovens, cara, eles não estão muito aí, não. Não estão muito aí, não. Pra essa parada de casamento. Então, e mais pra cima, ainda mais no norte, cara, tem uma parada lá de amor livre abertão mesmo. Aí a parada lá é tipo... Não tem laços, não tem laços. O laço é assim, é tipo... Tá rolando? Tá rolando. Não tá rolando? Cada um pro seu lado rola com o outro, né? Isso é ruim, pois força as minas a fazer de tudo pra ficar com o cara. É que é uma sociedade muito diferente, Alexei. Uma sociedade muito diferente. Eu não sei dizer. Que pra mim é difícil entrar, de repente, fazer uma análise da sociedade nesse nível. Mas, vamos lá. Os russos, aqui nessa região, uma sociedade mais estoica. Os caras é tudo. O que é certo. O que é errado. Não tem meio termo. Se fala que é horário é em cima. Se fala que vai cumprir métrica e fala assim, nossa meta é essa. Mano, os caras não conseguem enxergar nada dos lados, é só aquela meta que vai ser cumprida. Então, definir um OKR, um KPI, pra empresa que trabalha com KPI, ou um OKR, né, as mais modernas, aí do que vai ser feito, cara, os caras vão fazer o OKR e vão fazer o que for necessário. É muito louco isso. É muito louco. E no contexto histórico, o estoniano ele é reservado, já fora isso da sociedade, que tem muita influência da sociedade russa e tal, o estoniano ele tem muito dessa de crescer que os vizinhos não se falam. Os caras não se olham, não se falam, principalmente por causa da sociedade soviética, que é até 30 anos atrás. Os caras, pelo simples, até não gostei da cara do meu vizinho. Ele ia lá fazer uma denúncia anônima. Os russos iam, cara. Os russos não, os soviéticos, né? Os soviéticos. Iam e sumiam com a pessoa. Era só fazer uma denúncia russa. Falar, olha, eu acho que o meu vizinho aqui, ele é espião. Os caras vinham e extraíam a pessoa. Né? Então, é uma sociedade muito diferente. Ela é muito diferente com a sociedade que a gente... Vocês não se falam, sou estoniano? Depende, você não gosta do seu vizinho, você denuncia ele pra polícia, a polícia vai lá e a KGB vai lá e some com o cara. Mas eu já teve isso também, teve. Mas é que, cara, eu concordo, a ditadura militar no Brasil, ela fez um estrago monstruoso na sociedade, concordo. Mas não é querendo botar panos quentes de maneira alguma ou relativizando a União Soviética. Meu amigo. Esses. Porra, mano. Era, mano. Esses vou te contar, cara. E aí a Estônia passa aí de uma União Soviética, Rússia. Né, União Soviética Comunista,
em 30 anos passa numa trajetória de virar um país capitalista, em que eles batem no peito e falam, cara, aqui a gente provavelmente é o mais liberal do mundo, a gente fez uma transição para o capitalismo com muito sucesso. Os caras batem no peito e falam isso, né? E aí você olha e fala, caramba, realmente os caras fizeram uma transição que saíram do caos absoluto, com índice de criminalidade monstruoso, em 30 anos, pro que é a Estônia hoje. Referência no mundo em tecnologia, cibersegurança, governo aberto, transparente. Tem falha? Tem falha pra caceta. Tem falha pra caceta aqui. Mas, porra, cara, tá muito melhor que muito lugar, né? E aí, pra estudar a parte de governança digital, eu tô no paraíso. Pra estudar o que eles estão fazendo aqui, poder aplicar, tirar insights, aprender, né? O doutor Balotin mandou ali, ouvi dizer que na União Soviética, todo mundo era muito ético. Ou viajava pra lá, quando perguntavam se viam algo de errado, respondiam só... Ai, nossa, mano. Porra, essa, cara. Você me fez ler inteiro, você montou uma história. Você fez um livreto, cara. Você me fez ler um livreto. Vai chegar nisso, cara. Porra, Balotin. Porra, Balotin. Mano. O que aconteceu? Nossa, cara, a Miriam falou aqui pra dar um ajuste no Balotin. No microfone. O ajuste no Balotin tem que tá banido no Balotin aí, que merece. Né? Ajuste no Balotin. Merece um ajuste no Balotin. Merece um tá banido. Vamos começar a live de hoje? Vamos lá então, ó. Chegamos a 350. Amanhã, sorteio de uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, que não é essa que tá na minha mão, porque esta é minha. Essa é minha. A de vocês sai amanhã no sorteio, durante aqui o Morning Crypto, no finalzinho do Morning Crypto, tá? Já temos aí, são 369 pessoas hábeis aí, habilitadas a pegar seus tickets. Sabe quantas pegaram? 101. Mundo Cripto Feminino Gifted, um súbito Fran Underline Cisco. Obrigado, Kátia. Obrigado aí pelo sub. Ó, Francisco, você acaba de ser presenteado com uma inscrição aqui no Morning Crypto pela Kátia, Mundo Cripto Feminino, agradece ela, e você também vai poder pegar um ticket aí pro sorteio. E Kátia, você dropou um subgift, são mais 1.500 bloquitos, o equivalente a mais 3 tickets, tá? Não deixa de pegar os tickets extra lá pro sorteio. Daniel F. Costa, obrigado pelos 4 meses, viu? Amanhã estarei no presencial, se eu ganhar, pode me enviar. Kim, você já ganhou a sua tá a caminho, não vem com história não, né? Não vem com história, não. O que mais que tem aqui? Ah, o Jausg também pegou cadastro na DAO. Obrigado, Jausg. Depois eu preciso atualizar lá a DAO com o Tuco. É, eu vou conseguir. E Franca, obrigado pelo follow. Felipe Mendesp, obrigado pelo follow também. Nem se eu tinha falado, eu tô ficando maluco. Tá? Vamos pagar marreco. Já falei um montão aqui. A daquinha é pra você? Ah, vocês estão fazendo... Entendi. Estão fazendo um acordo conjunto aí, né? Então, tá delegando os votos, né, Kátia? Tá delegando os votos, então se a Kim ganhar... Então já sabemos, beleza. Se a Kim ganhar, quem ganhou foi a Kátia. É isso, então. Beleza, Kátia. Obrigado por explicar. E agora ficou mais claro. Aí, beleza. Tá anotado, a produção já tomou nota, tá? Então tá tudo certo. Se aqui não ganhar, quem ganha sou eu. Ai, meu Deus. Ó, o Balotin tá até sendo cavalheiro, né? A Kátia era a esperança do bloco, mas já desvirtuou. eu tinha mais esperança na Kátia também, mas depois que eu vi ela cobrando aí os cookies e a pizza, eu falei, mano, debandou, já era. Perdi a Kátia. Só tem o NAC até agora.
NAC. Por favor, NAC. Só temos o NAC, né? O último que sobrou. Ó, nossa, Dani até metendo pão de queijo. Cook, pizza e pão de queijo. Cara, é uma gangue, não tem escrúpulos. Não tem escrúpulos. Não tem escrúpulos pra cooptar pessoas. Não, cara. Não. Parou aí de oferecer comida aí pros caras aí. Que parou, mano. Vamos lá pagar marreco. Olha só. Foram 4.431 bloquitos de 13 participantes. 38% apostou que estaria positivo. 62% apostou que a DEI estaria negativa. Então vamos ver em que pé que ficou a DEI nas últimas 24 horas. Que rufe os tambores. Menos 3,49% negativou. Olha lá, a galera aí que apostou em 62% que apostou em negativo se deu bem. Quem apostou em positivo se deu mal. Paga marreco. Passe os seus bloquitos. Tá pago. Já tá aí no chat também. Negativo venceu. Levou. Negativo levou. Já tá aberto também aqui. Escreveu Satoshitos. Vai participar do sorteio de Bitcoin no final da live. É só mandar um Satoshitos aí que já tá contabilizando aqui o robô. Tá? Então no final da live a gente faz o sorteio. Lembrando só que deve estar presente na live para o sorteio de Satoshis. Porque senão o bloco taxa. Não sou nem eu, né? O bloco taxa. E vamos lá para as pautas de hoje. Tem as assuntos interessantes aí. Vamos falar de SEC, vamos falar de Rússia. Já falamos um pouquinho de Rússia, vamos falar mais de Rússia. Vamos falar de hackers. Vamos falar de F Luna. Tretas. Mano, muitas tretas. Da Luna. Cada dia que passa é mais treta da Luna. Vai passar rápido por elas, mas tem tretas. A gente vai falar de coisas que estão acontecendo no Ethereum, vamos falar de Vitalik, vamos falar de investimentos no metaverso, vamos falar de Elon Musk e Twitter, vamos falar de redes sociais descentralizadas, mais do Twitter. Será? E se tudo der certo, a gente chegar até os CryptoPunks. Vamos falar dos CryptoPunks V1, que é aquela história que a gente viu em, cara, sei lá, meses atrás da treta dos CryptoPunks V1. Parece que ela não acabou. A treta continua. Vamos falar dela também. Tá? Cara, tô recebendo o Ed direto de metaverso no YouTube. Ah, mano, eu não sei nem o que falar. Alan, talvez só pelo fato de você assistir a Twitch, um canal chamado Morning, um programa chamado Morning Crypto. Ah, mano, os robôs, os caras pegam a parada e saem mandando pra todo mundo, cara. Eles vão vinculando, vincula por cookie, por sessão, por onde passou, tudo. A culpa é minha. O cara tá assistindo o canal aqui, a culpa é dos robôs, cara. Não é nem do Alan Barré, nem minha. Tá banido, Dr. Oglas. O Ed é culpa do Ed, né? Ó, o Elber, recebendo AD da Tesla e do Elon Musk. Foi ele que vendeu nossos dados. Putz, mano, pior que... Eu não... nem tenho. Quer dizer, o máximo de dado que eu tenho aqui é o link da Twitch, né? É o máximo. Mas o YouTube tá impossível mesmo. O YouTube tá muito chato. A culpa é minha, né, Marco Bruno? Bem-vindo aí, bom dia, cara. Bem-vindo. Então vamos lá falar de SEC. Vamos lá começar com a SEC. Bom, como não poderia demorar, a SEC, como não poderia deixar de acontecer, né, não poderia também demorar, visto a cabeça dos nossos reguladores, a SEC aumentou o seu budget para fazer buscas, apreensões, aí, aplicação da lei no mundo cripto em só 6 vezes. Eles vão contratar mais pessoas, eles vão melhorar os processos deles e eles querem taxar
mais empresas cripto que, na teoria deles, não estejam em conformidade com o que a SEC manda e desmanda. Olha lá, SEC BRL rica, né? Aumentou em 6 vezes. Não, desculpa. 6%. Não sei, eu tô muito louco, cara. Não sei o que tá acontecendo. É falta de sono. Falta de dormir. Aumentou em 6%, não em 6 vezes, mano. Nossa. Eu vou conseguir chegar no final dessa live hoje. Eu vou conseguir chegar inteiro, acordado. 6%, não 6 vezes. É muito vinho sem álcool, né? Tem uma champa sem álcool que eles vendem aqui. A gente comemorou a passagem de ano. Passagem de ano? Do ano passado, é verdade. Esse ano não teve passagem de ano pra gente. Mas a do ano passado, a gente comemorou com uma champa sem álcool que tem aqui. Muito boa, diga-se de passagem. É sidra, né? É sidra sem álcool. Foi muito chá preto. Hoje foi muito chá preto. Foi mesmo. Eu tô acabado de chá preto aqui hoje. Então, a SC aí aumentou o budget em 6%, não 6 vezes, mano. 6%. Não sei quem falou 6 vezes na minha cabeça. 6%. Justamente para eles poderem contratar mais pessoas e melhorar os processos aí para aplicar a lei. Ó, ele até falou, né? Cadê? Vou chamar o Ricardo. Eu tô muito zoado aqui. Vou chamar o Ricardo pra falar. Vai lá, Ricardo. O que o Gary Gensler andou falando? Usaremos nossas ferramentas de fiscalização para trazer ações de fiscalização contra plataformas de negociação de criptomoedas, mas prefiro que elas venham. Não estamos tentando crescer muito significativamente, mas os recursos devem crescer pelo menos 6% para crescer nosso braço de fiscalização neste espaço. Ele tá falando, cara, a gente vai fazer ação de fiscalização, mas a gente prefere que elas venham, dizendo assim, ô empresas, venham a nós. Peraí, o que tá acontecendo nesse chat aí? Meio chat, por que vocês estão querendo cooptar o Marco Bruno, cara? Não, Marco, não olha. Você tá ligado aquele meme da mãe segurando a criancinha com o olhinho brilhando? Tá ligado? Que aí ele vê a coisa errada lá e ficou o olhinho brilhando? Nem olha. Não fala com esse povo, Marco Bruno. Sério, cara. Não olha pra eles. A galera aí pra cooptar, eles começam a oferecer. É uma gangue, cara. Tá demais nada, cara. Sempre é tempo de trazer essas almas de volta pra luz. Marco Bruno, não olha pra esse povo. Não olha pra esse povo. Ignora eles. Tem o NAC aqui que eu consegui salvar. Ainda tá ação. Perdemos a Kátia recentemente. Marco Bruno, cara, olha só. Cuidado. É uma gangue perigosíssima. Aí os caras vão lá em pizzaria. Vão fazer encontro em pizzaria. Esses caras aí não tem escrúpulos não, cara, pra cooptar pessoas. E quando você menos vê, os caras estão mandando Shiba pra você. Não, mentira, eles não mandam Shiba não, porque o FII é tão alto que não. Custa mais mandar a Shiba do que a quantidade de Shiba que eles têm, né? Ainda não? Ah, beleza, ó, a Kátia tá livre aqui, ó. A Kátia tá safe. Mas, Kátia, você fala um negócio e na mesma sequência você acaba com a frase? Ó, todo lado bom da força, não me compara ainda. Não me mandaram Marci nada, Bruno, mas se mandarem, você muda de lado, se não você pode. Vier para o clã. Manda, nem passa, não. Não vai mandar nada pra Kátia, não. Não manda nada pra Kátia. Tá? Que aí, cara. Tem uma máfia, ó. O André Julião tá ligado. Tem uma máfia, cara. É uma gangue, é uma facção. Terminar em pizza, você vier pro clã. É os caras, mano. É Kim, é Dani. Eu perdi o controle desse chat. Oh, não, Marco Feijoada, não, cara. O cara dá dica ainda. A galera fica tudo comprando a galera com comida. O Marco Bruno vai me dar dica ainda. Perdemos mais um. Foi. Perdi o Marco Bruno, cara. Dia. Eu até me esforço, mas porra, mano. Porra, Marco, me ajuda a te ajudar, cara. Aí complicou.
Você tem um segredo, cara. Não vai, não tem volta. Os caras são tudo ligeiro, mano. Cara, vou mandar feijoada na Suécia. Tu vai ver, só não duvida, não. Fecha lá. Fecha, acabou. Olha lá, os caras... Mano, vai falar de comida com esses caras, mano. Já era. Bom, então, perdemos. A Kátia também já deu... Ó, não me mandaram nada ainda. Perdi a Kátia. Ela deixou a porta aberta. Mano, você deixou a porta aberta, a galera entra. Não tem... Esse povo não tem freio, não. É o Marco Bruno me fala da feijoada. Perdi o Marco Bruno também, cara. A gente ganha pela barriga, eu tô vendo. Tô de olho. Ainda vou conseguir converter de volta. Eu tenho esperança, vou trazer de volta esse povo. Né, pro lado da força. Então, SEC aumenta o budget e diz que o aumento desse budget é focado pra pegar empresas cripto. Na Rússia, a galera já tá dizendo que é questão... De quando vai acontecer? Veja só que interessante. Os russão, tá, os ministros, o ministro lá, ele mandou uma frase que eu achei interessantíssima. A questão é quando isso vai acontecer, como vai acontecer e como vai ser regulamentado. Agora, tanto o Banco Central quanto o governo estão ativamente engajados nisso. E a gente tem que levar em consideração a fala dele, principalmente onde ele bate aqui. O Banco Central e o governo estão engajados. A gente viu em diversos Morning Cryptos a bipolaridade no governo russo, onde o Banco Central querendo banir e o governo querendo regular. E agora vem o ministro e manda uma dessa, falando, cara, já ganhamos o Banco Central. Banco Central e governo estão trabalhando juntos. Então, acho que agora é inevitável, porque se tinha Banco Central aí cooptado pelos banqueiros, né? Obviamente pelos bancos lá russos, né? Pelos oligarcas russos lá dos bancos. Os caras não estavam deixando andar o projeto. Aí agora vem o governo e manda uma dessa. Cara, aparentemente, esses caras aí andaram se conversando, se resolveram, chegaram a um acordo... Para que fosse bom para todo mundo. Então, de acordo com eles, a questão é só o quando vai acontecer. Né? É mais quando. Porque aí o como e como vai ser regulado, isso aqui eles estão caminhando aí, né? Cara, agora, ó. Os caras falaram, ó. É cedo ou tarde, isso aí tem que virar. O Putin não pede opinião de ninguém, né? Então, imagina só, Kátia, tava uma treta lá na Rússia, o Banco Central tava dizendo que ia banir. A gente viu isso até algumas semanas atrás. E o governo querendo regular a mineração e liberar o uso de criptomoedas. Obviamente porque eles entendem que estão passando diversas sanções e estão querendo evadir as sanções. Mas tava uma treta, porque vinha a público... Representante do Banco Central falando uma coisa e o governo falando outra. Representante do Banco Central falando uma coisa e o governo falando outra. Eu acho que o senhor Putin, ele deve ter chegado lá na mesa e falado, vai ser assim, daqui pra frente vai ser assim. E aí os caras, agora quem fala contra, né? Não fala contra. Então, preparem aí que a Rússia terá muito em breve... Antes do que a gente possa imaginar, talvez, porque acredito que esse tipo de coisa vai andar muito rápido lá. É do interesse dos caras, sabe? Quando mexe com dinheiro, coisas andam mais rápido, né? Quem fala contra geralmente é suicidado, né? O cara se auto-suicida-se, né? Do nada, assim. Ele vai lá, toma um copo de veneno, porque deu na telha, né? O cara fala, não, ele foi lá e tomou um copo de veneno. E aí... suicida-se, né? Pois é. Então a Rússia aí, por interesse, pra mim tá claro que vencido a treta entre as diferenças entre Banco Central e governo, a coisa vai andar mais rápida lá. E falando em hack, olha só,
aproximadamente 5.500 Ethers, mais ou menos 10 milhões de dólares, do exploit lá da Ronin. Os caras estão moveram de novo lá pro Tornado Cash, que é um mixer no Ethereum, é um mixer baseado em smart contract. Então os caras mandaram para lá, mandaram bloquinhos de 100 Ether. Diversos bloquinhos de 100 Ether. E essa wallet aqui, ela é relacionada à wallet da Ronin. Eu acho que foi o Elber que mandou a mensagem no Discord esses dias, né? Isso aqui, porque na verdade isso aqui aconteceu antes de ontem. Não foi ontem, né? Foi antes de ontem. É que como ontem não teve live, aí eu acabei... Não falei porque não teve live, né? Tá aí, tá lógico. E então os caras estão movendo e, cara, tentando dar sumir isso aqui em mais... aproximadamente mais 10 milhões. Lembrando que as empresas que fazem análises on-chain, investigações on-chain sobre destinos de recursos que tenham sido roubados, disseram que quem está por trás do ataque à Ronin Network, lá dos X-Infinities, é a galera da Coreia do Norte. Galera da Coreia do Norte. E por falar em X-Infinities, aí eu vou fazer só... É um choro, tá? É choro. Teríamos amanhã... vocês terão, né? No Brasil. Quem vai na BitConf aí? Levanta a mão. Quem aí do chat tem na BitConf? Tem gente indo? Tem, né? Acredito que tenha. Não lembro, a Kim tinha falado que ia pra BitConf, não era? Tem alguém indo aí. Alguém deve estar indo, não é possível. Bom, beleza. Indo ou não indo, né? O que aconteceu? O Vlad tinha me confirmado como palestrante. Aí eu entrei em contato com ele e tentei agilizar o lance do nosso campeonato. Foi meio que né, não funcionou. A proposta não teve continuidade. Era uma proposta meio solta, só pra fazer... Botar nos telões lá. Aí depois eu mandei uma mensagem falando... Cara, tem algum tópico que tá faltando e tal? Eu queria que falasse de alguma coisa específica. Ou vamos fazer um Morning Crypto dentro da... Dentro da BitConf, né? Aí eu não tive resposta também. Sei lá. E aí... Eu tô num grupo de palestrantes... Eu não sabia, não me foi passado mais nada. Não recebi um e-mail com horário de palestra. Não tenho nada de informação, né? Aí entrei lá no site pra procurar um slot onde eu fosse palestrar. E não tem. Então, sei lá, né? Aparentemente... Eu fui divulgado como palestrante, mas alguém não me colocou em lugar nenhum. Então assim, não teremos eu lá. E aí tem uma outra coisa também que eu achei estranha... O Vlad não me respondeu a parada do campeonato, queria fazer, porque quando eu mostrei o projeto pra ele, eu falei, cara, é um projeto, vai ser o primeiro projeto de gaming no, dentro do evento, né, vai ser muito legal. Ele falou, pô, que ideia legal, cara, fazer, né, o jogo e tal, e a gente ia fazer o campeonato de Valorant valendo Bitcoin dentro da BitConf, era essa a ideia. E vai ter outro campeonato no evento. Ele anunciou esses dias agora X-Infinity. Fechou com os caras do X-Infinity e vai fazer um campeonato de X-Infinity no evento. Aí tá bom, né? Mas, mano, não conseguimos rodar o nosso. E eu fui taxado do evento? Beleza, mano. Sei lá o que aconteceu, né? Sei lá o que aconteceu. Mas vai rolar aí um campeonato de X-Infinity. No evento, ao vivo, estão levando as paradas lá, vão fazer o campeonato todo lá dentro, inteiro. Eu não sei como, eu imagino como, né? Mas, putz, cara, eu quis um espacinho lá pro nosso campeonato lá, não rolou não, então, assim, sinto muito, peço desculpas pra galera, não sei, não rolou o campeonato, porque eu não tinha conseguido, eu tinha falado com vocês. Então, Ed, você tá no portal como palestrante. Mas vê se tem algum slot lá de palestra. Eu não tenho nem horário. Né? Não tem. O
É, sim, é fato, é fato. A calvície afeta a todos. Tá ficando calvo, apenas aceite. Boa, obrigado, obrigado pela dica. Aí o Matar Rindo, né? Obrigado, obrigado pela dica aí. Mas é verdade, homens, homens. Fiquem espertos, é, a calvície é uma questão. Eu, por enquanto, ainda não tá batendo, né? Eu tô com um monte de cabelo enrolado aqui, mas é que esse cabelo já tá batendo na cintura, né? Então, assim, eu tô lá, mas não tô, né? Eu tô anunciado, mas não tô. Careca de coque, é, eu vou ser careca de coque, cara. Eu vou deixar, se começar a perder essa parte de cima aqui, eu vou deixar só essa parte de trás. Tá ligado aqueles caras que deixam só o cabelo daqui de trás, assim, compridão? Ô, oh, fica mó style, eu vou deixar assim, fica mó legal. Né? Careca cabeludo. É, pois é, vou deixar nessa pegada aí. É, eu ainda não comecei. É, não sei. Embora a idade seja bem avançada, eu tô meio que tranquilo até agora. Tô meio que tranquilo, né? Mas a gente sabe que é, né? As pessoas aí do sexo que nascem meninos, uma hora a calvície pega, né? É duas coisas, né? Calvície e broxa. Que é questão de tempo só, né? Uns mais cedo, outros mais tarde. Mas, desculpa aí, mas é real, é real. Matarrindo mandou aí, é aí, não é? Então, é questão de tempo só. É, todo homem passa por isso. Todo homem. Uma hora, né? Uma hora acontece. Né? Bom, voltando. Então, cadê onde que eu tava? É de então, Samara. Eu fiz o parênteses aqui, né? Então, o que é? Ah, cara, eu... Falaram que eu tô lá no site, mas não tem horário. Se você procurar na agenda, eu não tô na agenda, em lugar nenhum. Eu fiz umas perguntas, eu fui meio deixado um pouquinho de lado, assim. Dei a ideia de fazer o campeonato, nosso campeonato ficou miado. E os caras vão trazer agora um campeonato de X-Infinity. E, cara, foi porque eu fui fazer a proposta e provavelmente ele foi caçar outras pessoas pra fazer. Talvez porque, não sei, cara, não vou cogitar nada aqui. Mas é fato, não tô com horário de palestra e não tô com... não estamos no nosso campeonato, não está... É um fato, vocês devem ter percebido, nosso campeonato não está acontecendo, né? Nosso campeonato não aconteceu e não está acontecendo no evento. Então é isso. Então BitConf, embora talvez esteja na página, é assim, não tem nem espaço, né? Pra, palestrante moral, né? Sei lá que raios aconteceu. Não sei que raios aconteceu. Né? Não tem canal a organização da BitConf. Eu acho que não tem canal. Eu acho que a BitConf deve ter alguma coisa no YouTube, né? Eu acho que tem canal no YouTube. Tem. Não, tem. O Kogos vai. É real. Eu vi o Paulo Kogos lá. Tem gente do governo... Tem uma porra, cara, tem uma porrada de gente. Tem gente, assim, tem gente bacana, tem gente de qualidade questionável, mas é como todo evento, né? Como todo evento. Tem pessoas de boa índole, tem pessoas de má índole lá também. O Kogos não é humorista? Não usou o Kogos desse jeito também, né? Não usou o Kogos. Tem uma galera que segue o Kogos aí, deixa os caras, né? Eu não sigo, eu ainda acho que ele tá mais na linha do humorista mesmo, beleza, né? Mas assim, tem gente que acha que ok, né? Aqui já tá com Molotov, que Molotov, Kim? Que mané, Tov o quê, cara? Não tem que jogar Molotov em lugar nenhum, não. É, porque é terrorista, né? Terrorista. Tem que segurar. Tem que segurar. Bom, é isso. Então, da BitConf era isso que eu tinha pra falar também, mas é que, sei lá, né? Se alguém tinha uma expectativa de ir lá ver o Morning Crypto, que nem eu tinha falado que ia fazer, ou o campeonato F, né? Mas vai ter campeonato. Quem quer campeonato de jogo vai ter, né? Não o nosso, fecharam lá do Não F. Sou terrorista, sou demonia. Ah, sim, assim, é demônia, demônia. Ou, respeita quem, cara. Demônio, não é terrorista, né?
E pra aqueles... Eita, errei a página. Cara, eu não acredito que eu perdi a página. Ó, tem um site que a galera criou, chama chainabuse.com. Aqui, deixa eu abrir, mostrar pra vocês. Uma parceria. Isso aqui é legal, tá? Não é demônia, é pamonha. E o Fábio já chuta o pau da barraca, né? Então, uma parceria de algumas instituições como Solana, TRM, Circle, OpenSea, Binance dos Estados Unidos, Aave, Civic, Hedera, Hashgraph. Inclusive, eu já inscrevi aqui para ver se eles aceitam a OriginalMy como partner também, né? Vamos ver se aceita a gente. Eu acho difícil. Eu acho difícil aceitar a OriginalMy. Ninguém quer saber dessa droga. Eu acho difícil. Mas apliquei também para como partner, porque isso muito me interessa. E acho que a gente teria um ponto aqui para fazer uma parceria com os caras. Eles lançaram um projeto chamado Chain Abuse para ajudar a manter as pessoas mais safe aí no universo cripto, né? No Cryptoverse. O que acontece? Vamos supor que você foi alvo de scam. Você pode preencher um relatóriozinho e esse relatório ele pode ficar disponível no site dos caras, né? Vai ficar disponível aqui. Então, eles têm reports para tipos de scam em diversas plataformas. Solana, Binance, no Bitcoin, Hedera, Polygon, Tron e Ethereum. E aqui está um exemplo de scam que está acontecendo, né? Então ele falou assim, ó, foi hackeado na MetaMask, de alguma maneira a extensão Chrome teve a capacidade de transferir todos os Ethers dele. Outros também reclamaram de transações não autorizadas na wallet. Está aqui a transaction hash, né? Aí o cara reportou e tal. Aí tá aqui o transaction hash, o cara não sabe o que aconteceu, mas a gente... Vamos ver se a gente consegue abrir aqui. Ether scan. Errado. Ether scan. Vamos ver. Aí o cara mandou o hash dele lá, né? Aí falou from e to. Então, foi transferido aqui. Nossa, cara, foi transferido realmente Ether. Não foi transferido um token. Foram transferidos Ethers da wallet do cara para esta outra wallet aqui. Se tivesse sido token, a gente ainda poderia especular, né? Ela não tem dados extras, nada. A gente poderia especular que o cara tinha uma autorização em aquele allowance em smart contracts, mas não é o caso, aparentemente. A transação não foi de um smart contract, a transação foi diretamente da própria MetaMask assinando a transação para este destinatário. Então, fiquem espertos aí, hein? Se isso se concretizar, pode ser que outros plugins do Chrome aí possam estar infectados e interferindo aí, manipulando a própria MetaMask, porque ela não assina sozinha. Normalmente você precisa apertar um botão. Para fazer isso através da MetaMask, muito provavelmente não é um site, mas sim um plugin que tem acesso a ler e interagir com outros plugins, por exemplo. Isso poderia acontecer. Um malware, né? Sabe como não aconteceria? Como não aconteceria? Se você tivesse uma hardware wallet como essas que a gente está sorteando aqui no bloco. Como essa hardware Wallet Ledger Nano S Plus Genesis Edition, que a gente vai ter o sorteio amanhã. Amanhã. Se você é inscrito, pega o seu ticket. Se você tem bloquitos, chega quantos bloquitos você tem e pega mais tickets. Para quem é inscrito no canal, primeiro ticket de graça, o resto você usa bloquitos. Você minera assistindo o programa. Bom, se ele tivesse com uma hardware wallet, isso aqui não teria acontecido. Por quê? A MetaMask, ela não consegue fazer a autorização sozinha sem que o hardware faça a assinatura digital autorizando a transferência dos ativos. Então, mesmo que se você usa uma wallet no browser, idealmente conecte a sua hardware wallet. Se você não tem, faça uma programação aí, uma estratégia
para que você possa adquirir uma, ou se você ganhar aqui no bloco, no Morning Crypto, melhor ainda, sem sombra de dúvidas, para que você não corra o risco de que um plugin malicioso manipule a sua MetaMask ou outras wallets e faça saques aí automaticamente. A MetaMask, por ser a mais famosa, com toda certeza é o maior alvo. É o maior alvo. Pô, que pena, cara. Eu fui na esperança de que a questãozinha do cara aqui era... Tipo, ele permitiu, deu permissão a um smart contract que manipulasse os seus tokens. Mas como é Ether, não é WTH, então não é isso. É outro problema. E aí esse outro problema, eu só vejo assim. Se o cara tá falando aí, tá sendo sincero e falando, cara, eu não errei, a parada sacou sozinha. Sacou sozinha é malware. Sacou sozinha é malware. Né? Ou se você só tivesse Shiba, né? O J Maradão mandou ali, ó. Pô, Zé Dios, eu pus uns tokens em stake por um ano, staking bloqueado. Existe alguma forma de eu cancelar isso? Ai, Jota, depende do que os caras colocaram no smart contract. Tem smart contract que diz que sim, ele deixa você sacar. Tem uns que não deixa. Tem uns que não deixa. Tem uma porrada de DeFi que você colocou o token, ele fica locado lá pelo prazo que os caras colocaram e ninguém consegue mexer. Ninguém. Às vezes, algumas vezes só a equipe. Aí tem um nível de centralização monstruoso. Mas não dá pra saber assim de cabeça, porque esse negócio do staking, Jota, cada projeto é um projeto. Então tem projeto que o cara vai permitir que você saque, tem projeto que, por exemplo, um projeto que não permite, já na lata aí, é o projeto do Ethereum 2.0 na Beacon Chain. Você colocou lá, não tem como sacar. Tem uns, por exemplo, como o projeto de staking na própria Uniswap, SushiSwap e tal. Essas aí permitem você sacar a qualquer momento. Mas quando você saca, ele queima o token de governança. Então, você deixa em staking lá, ele te dá um token de governança, vai dando mais tokens com o passar do tempo, mas você sacou o recurso, ele queima os tokens de governança. Aí ele deixa você sacar. Tem uns que fazem isso. Ele faz uma troca. Agora tem uns que realmente o cara fala para ser locado. Ah, quer ver um exemplo que vai ser locado e ninguém vai poder sacar? O projeto aí que foi proposto pela Terra Luna, que eu vou falar já em instantes. A ideia deles, eles querem forcar o blockchain para um blockchain novo. E os tokens ficarão locados de maneira que não dê para sacar por, acho que, 4 meses, 6 meses, 1 ano. A gente vai olhar lá. Everdome, projeto de metaverso. Ah, tem que dar uma olhada lá, então toma nota. Eu vou... Anota pra mim. Me manda esse nome da Everdome, projeto de metaverso. Se eu tiver um tempo, eu não vou prometer, Jota. Eu não vou prometer. Mas se eu conseguir um tempinho, aí ficar anotado aqui nas tarefas, conforme eu for pegando um tempo livre, aí eu pegar alguma coisa pra matar, eu dou uma checada lá, até pra ver se eu consigo tirar a informação. Mas eu não sei, eu nunca vi esse projeto da Everdome. Mas pode sim ser uma maneira de staking forçado. É comum, não é estranho, é comum. Tem uns caras que fazem, né? Agora, o que é chato é quando nesse projeto de staking forçado que você colocou não tira mais, é os donos terem acesso a retirar. Isso aí seria super perigoso, Jota, porque isso aí poderia ser um indício de rug pull do projeto. Se ninguém, absolutamente ninguém tiver acesso a sacar, você fala até ok. Os caras estão criando uma maneira de criar uma escassez por meio artificial, né? Porque os tokens já estão emitidos. Mas tira esses tokens do mercado por meio artificial para tentar fazer com que o token valorize. Então é uma técnica artificial para manipular o preço do token. Isso acontece, tá? A gente vê.
Agora, se alguém puder sacar esses tokens, aí é super perigoso. Aí isso aí seria super perigoso. Porque poderia ser um indício de rug pull muito forte. Eu não gosto muito desse modelo de... Ah, você... Cara, seu token tá comigo e eu só te libero quando der na minha telha. Vai que numa dessas os caras... Ou o smart contract não libera sozinho, ou alguém que precisava liberar não libera. Nossa, cara, F meio mundo, né? Mó estrago. Ah, o Welber pediu pra você postar lá, Jota. Inclusive, assim, se você quiser compartilhar a transação, igual esse cara fez, e ele postou a Transaction ID, que a gente abriu aqui, ele postou a Transaction ID, se você quiser postar a Transaction ID, pra gente até facilita, porque, sei lá, já é mais informação, né? Tem gente no bloco que pode ir lá, dar uma olhada no smart contract, ver a transação, né? O que foi feito na transação e tal... Aí a gente consegue tirar mais informações através dessa Transaction ID aqui. Tá? Se tiver, isso ajuda bastante. Tem um canal lá no Discord que é de Hex. De Hex e tal. E a galera sempre dá umas investigadas lá. E sempre posta um monte de informação sobre essas coisas. Então a galera meio se ajuda lá. Né? E o Elber é nosso investigador aqui, cara. O Elber é um cara que curte... Dá uma olhada nessas paradas. O cara, ele dá umas puxadas de informação aí que você fala, mano, ele bate um martelo numas coisas aí que são muito, muito foda. Legal demais. Então, dá uma olhada. O Elber é detetive e biblioteconomista do bloco, né? O cara organizado, mano. Curte investigação e hortas. Olha lá, quem alastra o Elber já, mano. Não é, a gente tá falando um negócio legal, cara. Aqui já vem falar que o Elber é stalker. Se liga, Kim. Se liga, mané. Que isso, mano. Então, essa plataforma que os caras lançaram aqui, ela é uma plataforma justamente para você denunciar. Você denunciar e ver o que tá acontecendo, que as pessoas estão reclamando, né? Não tá claro aqui que todo report é adicionado automaticamente. Não tá claro. O que eu gostaria de fazer, se tivesse recurso. Até por isso que eu queria ver se eles aceitam a gente aqui na parceria, né? Até para ver se de repente tem uma oportunidade de levantar um recurso para alguma coisa do gênero, para a comunidade. A gente já tem um plugin do que é o Pack Web que permite a pessoa a fazer provas de autenticidade de conteúdo web. Isso é um produto da Original Mind. Eu acho que seria muito legal se as pessoas que já têm o plugin da Original Mind e já é super apropriado para fazer provas com uma fundamentação legal por trás, de maneira que ela possa ser aceita na justiça caso você precise utilizá-la na justiça. Como tem bastante gente que usa a nossa ferramenta para coletar provas, que é o papel da ferramenta, não seria de repente interessante que a ferramenta, quando você estivesse navegando e de repente o cara já fosse entrar num phishing, estivesse entrando num scam, num projeto que foi denunciado e que tem um alto número de votos da comunidade, putz, isso aqui é scam mesmo, isso aqui não é tal, e a plataforma já, quando você estivesse navegando já aparecesse que foi reportado e que tem um score tal. Isso é uma coisa que talvez a gente pudesse colocar na nossa ferramenta. Óbvio que tem custo. Eu preciso que esse custo seja coberto para que a ferramenta possa ajudar nisso. Mas, cara, poderia ser uma coisa interessante para a comunidade cripto, né? E a ferramenta integrada com essa plataforma da Team Abuse. E o cara tá navegando, ela já avisa se tem alguém que reportou aquele conteúdo ou não, né? Se não, tá navegando normal. Se tiver, ela avisa que foi reportado. E ela já permite tirar a prova. Ela permite tirar a prova. O cara já faz a preservação da prova com um aparato legal caso ele precise usar na justiça, né? Ao invés de dar como perda só, de repente tem gente que vai à justiça tentar se resolver. E aí a ferramenta poderia dar uma ajuda nisso. Quando eu vi esse site, eu vi essa notícia, veio essa ideia na cabeça. Ela faz sentido, não faz?
Então, sei lá. Aí, mas a plataforma tá aí. Pra quem tiver qualquer caso de roubo, scam, phishing, coisas estranhas que você viu e tal, existe um lugar aqui pra você relatar. Existe um lugar pra você relatar, tá? Chainabuse.com. Chainabuse.com. E aí os caras vão montar relatórios e tal. E eu fiquei interessado. Aí eu me inscrevi lá pra ver se os caras aceitam como parceiro. E talvez fosse uma coisa interessante aí, fazer uma proposta pra levantar um recurso. Pra dar uma melhorada na nossa ferramenta e integrar com isso aqui direto, ó. Sextortion, ó, tem 19 casos de sextortion. Cara, sextortion, esse tipo de coisa, acontece até, como que é? Não sei o que lá, revenge, Porn revenge, né? Acontece nos WhatsApps da vida e tal. Cara, olha só, né? Mano, vamos combinar? A gente tem aqui 40 casos de rug pull, 38 casos de hacker, 35 de NFT scam e 19 de sextortion, cara. Revenge porn, né? Tem 19 de sextortion aqui. Os caras não têm revenge porn. Eu acredito que revenge porn deve entrar nessa história do sextortion. Acredito eu. Acredito eu que seja alguma coisa relacionada, esteja dentro do mesmo escopo, do mesmo espectro, né? E olha os caras, SimSwap, tem uma de SimSwap, roubo de passphrase, engenharia social, esquemas Ponzi e outros. Romance scam, ninguém passou ainda por romance scam, né? Ainda aqui não. Pelo menos não tá relatado ainda, né? Mas eu acredito que isso aconteça, mano. Nesse mundo que a gente tá. Porra, né? Teve um cara, um malucão aí, que ganhou até documentário no Netflix, né? É, às vezes o erro é amar demais. Pois é. Só não foi reportado ainda, né? Eu também acho. Só não foi reportado ainda. Fake coin listing. Então essas coisas aqui poderiam gerar relatório. E uma ferramenta automatizada que gera o relatório de que a coisa tá lá. Então, que seria legal. A nossa ferramenta poderia, de repente, ajudar nesse aspecto. Nesse aspecto. Então, vamos ver. Eu fiz a inscrição. Aqui, né? Tem uma página aqui. Aqui, ó. Become a Partner. Então, eu fiz lá a inscrição e tal, pra ver se os caras dão atenção pra gente, porque eu tenho interesse, é uma coisa que eu acho que seria legal, a Original My consegue contribuir, e isso poderia trazer valor pra comunidade como um todo. Pra comunidade como um todo. Então, vamos ver, né? De repente, aceita nós aí, a gente gostaria de dar uma força. Bom, por falar em scam, adivinha se os caras não... Né, mano, airdrops com fotos de macacos. O que que tá acontecendo? Scam. A galera pega o hype. Ah, é macaco que tá no hype? Vamos escamar os caras com foto de macaco. Não fizeram com a do urso agora? E os caras levantaram, cara, dezenas de ethers. Dezenas de ethers. Eles já estão fazendo com Moonbirds. Tudo falando, tem airdrop, põe o nome do negócio, põe uma foto, aí entra os tontos e clica nas paradas, mano. Já falei aqui 1 milhão de vezes. Não clica em link do e-mail. Não clica em link de airdrop. Isso não existe. Não existe. Você vai dar acesso, os caras vão acessar sua MetaMask e vão roubar os seus tokens, suas shitcoins, suas memecoins, seus suas coins, tudo lá. Suas criptocoins. Vão roubar tudo, cara. Vão roubar. E tá uma onda nervosa de scam com os apes. Porque é o mais famoso, né? Mas tá uma onda monstruosa de scam com os apes. Temos que falar disso sempre. Não vacilem. Por falar em não vacilar, vamos
falar do Novo Grátis? Vamos falar em vacilo? Olha o Alan Barre, só clique em link meu, né? Quero dobrar meu patrimônio em 2 semanas. Ah, vamos usar. Ah, você vai. Óbvio. Não, desculpa, Alan. É, vai dobrar o patrimônio da pessoa, né? No scamzinho. É tenso. Matheus Vitor, obrigado pelos bits, cara. Valeu pelos 100 bits aí, tamo junto. Valeu pela força. Então, o Novogratz. Esse cara é um investidor super tradicional do universo cripto. E esse cara, ele fez uma tatuagem, porque ele era super bullish de Terra, Luna, né? Ô, Alan, tô aqui pra ajudar as pessoas. É, tá todo mundo vendo, né? Os caras não têm nem vergonha, né? É da gangue. Eu tô falando aí, ó. Isso é tudo membro da gangue. É tudo mafioso. E ele falou... Olha só o que ele falou em relação a isso aqui. Cadê o que ele falou, mano? Não tá nesse? Cadê, cara? Pera aí. Bom, ele falou em algum lugar, que tá aqui nesse post, ele falou assim, cara, isso aqui vai ser pra me lembrar sempre a manter a minha humildade. Ele mandou essa. Ele mandou que a tatuagem vai servir pra ele lembrar... Aqui, achei. Olha só. Cadê o Ricardo? O que ele falou, Ricardo? O que o Novogratz falou em relação à tatuagem dele? Minha tatuagem será um lembrete constante de que investir em risco requer humildade. O Quon parece que não teve tanta humildade. Tem outros caras aí que não são tão humildes. Né? O Rotan apagava tatuagem com faca. É, cara, eu já vi os caras de Rotan e outros aí pedir pros caras apagar tatuagem com lixa, né? Boa tarde, Paiva. Boa tarde, bem-vindo aí. Dogmeta, obrigado pelos 5 meses, cara. Tamo junto, valeu pelos 5 meses. Então, o Novogratz tomou uma, criou aí, mandou fazer uma tatuagem de qualidade questionável. Desculpa aí, Novogratz. Não é que... Porra, mano, essa coisa tá feia mesmo, cara. Porra, mano, assim, na boa, tinha... Ô, tu é milionário, cara, tu é bilionário, maluco. Tem uns artistas aí que eu vou te contar, mano. Traço fininho, assim, ó. Os caras colorem, assim, com uma qualidade monstruosa, velho. Né, porra, mano. Assim, desculpa, Novogratz, desculpa. Mas, assim... Podia, né, cara? E aí agora vai ter que viver com ela, aí eu vou apagar. Vai escrever o nome de outra moeda no lugar de Luna? Né? De repente esse Luna pode virar Lorna. Arruma uma namorada chamada Lorna. Não sei se é casado, mas beleza. Se for casado, desculpa. Né? Faz uma filha e chama de Lorna. Né? Sei lá, né? Cara, vai fazer tatuagem de Doge pra cobrir a de Luna. Pode ser um cachorro, aí ele vai... Até dá pra transformar esse Luna em Doge, hein? Tô olhando aqui. Luna é um bom nome pra filha, né? Eu acho. Pode ser mais fácil fazer uma filha. Arruma uma filha, né? E aí você, pô, bota o nome de Luna nela. Aí pelo menos você vai sempre poder falar, cara, é o nome da minha filha, eu carrego no meu braço. Crash, agradece Alan aí. Alan Underline Barrete Fteer, um súbito Edu Crash. Ó, Edu Crash, agradece o Alan Barre, cara. Acaba de ganhar um subgift aí. Vai inclusive poder participar do sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition que vai acontecer amanhã. Só não deixa de pegar o ticket. Galera que tá inscrita no canal. Temos aí 373 inscritos no canal. Neste momento.
e pouco mais de 100 pessoas pegou o ticket para o sorteio. Dá-lhe trololó, obrigado, família. Chuck ML. Marco Bruno deve, tá aí, ó, também Marco Bruno. Bombata, senhor Specter, Roberto. 12. Aí, galera, ó, parabéns. Agradeçam ao Fabilians, Fábio Oliva. E lembrem-se que vocês podem pegar ticket para o sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition, que vai acontecer amanhã. Amanhã. E quem está inscrito no canal não toma AD. Não, pode participar da DAO. Pode participar do sorteio, né? E de outros sorteios exclusivos para os inscritos. Manda ver, tá? Não deixa de pegar o ticket, não vacilem. Estamos com os 378 inscritos. E que pegaram tickets foram 104. Vamos desbloquear Galopira. Aqui, ó. Vamos, galera. 104. Ou seja, né? Né, galera? 274 pessoas aí. Vamos embora. Vamos deixar de vacilar. Obrigado aí pelos beats. Mais beats. Obrigado pelos beats, Fábio. Obrigado pelos beats, Matheus Vitor. Tamo junto. Então, os caras estão querendo puxar aí o Hype Train Level 5. Os caras querem galopira, né? Querem galopira, tô ligado. Então, o Novogratz, obviamente, esse cara, ele tem muita propaganda de Luna. Opa! Obrigado, Guilherme. Obrigado, 5 subgifts de presente. Obrigado pela força, olha lá. Café Reis, Dev Nelson, Japomito, Daniel Schroeder e Zep Samar. Agradeçam ao Guilherme Jal. Vocês ganharam subgifts. Vocês podem participar do sorteio da Ledger Nano S, que vai acontecer amanhã. Só tem que pegar o ticket. Não deixa de pegar o ticket. E pra galera que tá dropando subgift aí, 1.500 bloquitos por subgift dropada. Façam suas contas. Então, cada um que dropou subgift aí no canal, pode pegar também mais tickets para o sorteio, tá? Pode pegar mais tickets pro sorteio. A chance é você dá um subgift, a pessoa tem uma chance e você tem 3 a mais, né? 3 novas chances. Você ganha o equivalente a 1.500 bloquitos, 500 bloquitos por ticket extra, 3 tickets. Vem galopira. Olha os caras lá, level 3 já, querendo puxar galopira. Mas olha só, então o cara faz uma carta longa à comunidade, explicando que... Aqui de novo, né? Minha tatu vai ser uma lembrança constante que o investimento de venture capital requer humildade. Então, ele fala isso, mas nessa carta dele, ele diz que, cadê? Blá, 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 foi uma eventualidade. Galera, sigam essa dica para aumentar as chances de ganhar. Comprem os tickets amanhã, meio-dia, confia. Olá. Comprem ticket só amanhã, meio-dia, né? Meio-dia. Olha só que safado. Não, pega o ticket antes. Vai pegando o ticket. Cadê? Cara, eu perdi o trecho do texto em que ele fala uma bobeira tão grande. Mas tão grande. Também, obrigado. Machado, Bira 9, Patinha. Deve ser. Vou chamar de Patinha, tá? Vai ser Patinha, porque o seu nick é muito esquisito, mano. Deixa de ser esquisito. Não seja um esquisito. Doutor Lotzi, GMR. Agradeçam 13 aí meses ao Matheus Vitor. Tá difícil acompanhar nas últimas semanas por causa dos horários do Major. Semana que vem eu volto forte. É, o horário Major tava tendo em cima, né, Peter? Mas obrigado, cara. 13 meses. Obrigado por toda a força, Peter. Obrigado pela força, cara. Tamo junto. Obrigadão aqui por continuar apoiando a gente, por ter fidelizado o nosso conteúdo. Valeu pela força mesmo. Tamo junto, Peter. Mas eu super te entendo. Tá desculpado. Por esse motivo, tá desculpado. Tá? Luciano, bom dia, caro.
Bom dia. Olha lá, o Felipe Rabelo. Se quiser me dar a inscrição, torcida. Mas você já tem inscrição, Felipe? Você já tá inscrito? Vamos tem um para Bitcoin cima. Na frente do teu nome aí, ó. Já tá inscrito, cara. Vê aí quantos bloquitos você tem. Pega o ticket lá pro sorteio. Não demora, não. Doutor Paiva 90, obrigado aí, ó. Pelos 5 subgifts também. Quem que levou? Alberto Leite. O Galo Leite. Tá vindo. E ele não Doutine. Tá bem. O Galo pira. Inofensivo Plau. Os caras estão querendo arrastar Galo pira a todo custo, mano. Inofensivo Plau. Lucão Mion Nib. E o Lesaverso, obrigado aí pela presença, parabéns, agradeçam ao Doutor Paiva 90, né? O Galo tá vindo, ele não tá bem, o Galo pira. É, mano, os Galos tão aí, tão a caminho. Então, o próprio nome, graças, meu Deus do céu, quem que ganhou, ó? Dude. É esse aí. Vamos, galera. 3, 3, nível LF, 4 já. Falta pouco. LK Bato. Então tá bom. E o Dambaiô. Ganharam aí. O Fábio Oliva. Não, o Fábio Oliva trocou bloquinho por mensagem. Não, o Fábio Oliva foi outra história. Level 4. É, os caras estão puxando level 4 já. Obrigado aí, Peter. Obrigado pela força. Peter, você levou um monte de bloquito aí, tu tá ligado, né? O Ed tá só o Girafales sub. Hoje, dizia eu que é a aritmética. É, pois é, pois é. Obrigado pelos beats, obrigado pelos subs. Valeu, valeu, galera. Agradeçam, Peter. Agradeçam o Dr. Paiva. Agradeçam o Matheus Vitor. Agradeçam o Fabilions. Agradeçam o Guilherme Jal. Agradeçam. Quem mais? Nossa, tem muita mensagem aqui, eu tô perdido. Agradeço todo mundo que mandou subgifts pra vocês de presente, porque eles estão permitindo que vocês participem aí do sorteio da Ledger, que vai acontecer amanhã. Mas não deixem de pegar os seus tickets para o sorteio. Exclamação sorteio no chat. Se você não pegou o seu ticket, exclamação sorteio no chat, tá? Vai lá e pega o seu ticket, não vacile. Valeu, valeu. Aí também a Kátia se trocou também. Parabéns, obrigado. Quem que ganhou, ó? A Kátia dropou mais 5 subgifts pro Fravo, Vini Giovanni, Motoboy do Sedex, Ronaldo Mignoli e Rogério Sarlo. Agradeçam a Kátia aí do Mundo Cripto Feminino. Mais uma vez, obrigado de novo, Kátia. Lembrando... 1.500 bloquitos por subgift dropado. E quem ganhou o subgift, não deixa de pegar tickets para o sorteio. Exclamação sorteio no chat. Exclamação sorteio no chat. Para o Ribart, Olivei e para o... Chacal WGT. O Ed, eu não estou permitindo, não. Eu quero ganhar sozinho, hahaha. Ah, Fabinho, mais 5 subs. Meu Deus do céu, galera. Obrigado. Passamos aí 412 subs. Galera, peguem os seus tickets pro sorteio. Pega o ticket pro sorteio. Obrigado, Fábio. Quem que levou? Feperi, WBMCW, o Hades, o J Maradão. E o pesadelo Eric. Minha nossa, mano. Eu botei os vídeos, cara. Tá dando até me suador, bicho. Tô até suando, obrigado. Olha lá, quem que levou? Bap Macedo, Felipe Cândido, Jovem Mestre, Socram, Mizinha, Master Games, Black Bison, Erosol. Não, é Erosrol. Erosrol. É, YCG777. Leonardo K. Fonseca. Agradeçam o Matheus Vitor. Galera, não deixem de pegar seus tickets para o sorteio. Exclamação sorteio. O bot navegante vai te mandar um link. Entra no link. Peguem os seus tickets. Matheus, você tá bombado de bloquito, meu amigo. Tá bombado de bloquito. É 1.500 por sub, né? 1.500 por sub. Então, cara, são 15 mil bloquitos, né?
15 mil bloquitos, dá uma porrada de ticket aí pro sorteio. Vambora, os caras, quero minha LED. Os caras que não garantiam a LED. Pois é, a troca é boa. A troca é boa, vamos combinar que a troca é boa, né? A troca é boa. Continuando aqui na treta da... Matheus, vai devagar, senão eu não vou conseguir ganhar a minha LED de amanhã. É, os caras já começam a falar, ô, Matheus, segura a bronca aí, né? Mas aí tá, os caras estão chorando, né? Os caras começam a ficar preocupados, né? Pois é. Bom, treta da Luna. Luna quebrou, mercado morreu. Vem galopira. O governo sul-coreano trouxe a vida uma agência para investigar. Meu Deus do céu, cara, cadê aqui, ó? Os caras puxaram, conseguiram puxar. Galopira, frita com galopira, frita com galopira, é pré-sorteio, frita com galopira. Pois é, e vai, toma galopira, frita com galopira, vai galopira na cabeça. Quem que ganhou esse vídeo? Perdux, tá, tá bem. Aí, ó, tamo junto de pica do Galo Pira. Logo cedo, toma, toma, Galo Pira na cabeça. Vai, Galo Pira, vai. O que está acontecendo nesse canal? Meu Deus, meu coração vai parar, mano. Valeu, valeu. Fecharam o Hype Train. Minha nossa, fecharam o Hype Train com 110%. Trouxeram aí uma porrada. Obrigado, Cruzeira. Mas sim, Cruzeira. Obrigado, cara. Tamo junto, tamo junto. Quem que ganhou? Off-Was, Cadu JS, Draco King, Vixeira Dev, Thiago Arnold. Arnold. Galera, vocês também se tornaram mineradores do bloco. Ganharam... O Ed faltou galopira na live com a Tata. É, não, na live com a Tata não ia ter galopira, lá não tinha como, né? Lá é outro nível, né? Lá não é essa zona que é aqui, né? Galera, não deixem de pegar seus tickets para o sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition, que tá, não é essa aqui é minha, né? Que vai acontecer amanhã durante o Morning Crypto. Olha só que, olha só que belezinha. Ó, vem aqui, ó. Trust yourself. Aí tem... Obrigada pelo apoio, galera. TMJ. O NFT. Aí tem... Olha só. Uma caixinha aqui com os documentos, com a explicação, garantia, manual, uma porrada de coisa. E olha só, ela tá aqui, ó. Ledger Nano S Plus. Olha o tamanho dessa tela. Olha o tamanho desses botões. Genesis Edition. Genesis Edition. Essa Genesis Edition, só a galera do bloco vai ter, ó. Tá? Essa aqui só vocês vão ter. Essa não tem mais no mercado pra vender. Não tem mais. Só tem a Plus normal agora. Então, é, quem ganhar o sorteio de amanhã, leva mais uma. Foram 5 sendo sorteadas para o bloco. Uma já saiu, já está a caminho aí da residência da Dona Kim, demônia, né? E... Está a caminho. Então vamos sortear mais uma. Temos mais 4 para sortear. Amanhã é o sorteio. Então, não vacila. Pega o seu ticket. Entra aí, exclamação sorteio. Pega os seus tickets que você puder pegar para o sorteio de amanhã. Tá? Vai acontecer, vai acontecer. Vai ter outra saindo. Boa sorte aí, boa sorte. E quem tá dropando esse monte de sub aí tá ganhando mais oportunidades, né? Ajuda a gente ajuda vocês, né? Pra cada sub são o equivalente a 3 tickets. Pra cada sub dropado no canal. Você vai aumentando sua chance, dá mais uma chance pra alguém. Eu fico feliz. Alguém do chat fica feliz. E você também fica feliz podendo pegar mais tickets, né? Mais 3 tickets aí por sub gift. Todo mundo ganha, todo mundo ganha. Tamo junto, galera. Obrigado pela força de verdade. Valeu mesmo.
Até perdi o ritmo aqui. Onde que eu tava? Já peguei todos os tickets possíveis, Lu. É, e tem que assistir mais Morning Crypto aí, né? Pra tentar juntar mais, né? Se der. Ou dropar, sub, ou fazer donate. Donate também dá muito GIF, dá muito bloquito também. Os donate. Dá bloquito pra caramba. Donate em cripto também dá muito bloquito. Só falando. Só avisando, né? Donate em cripto também dá muito bloquito. O Ed não entendeu minha maldade. Ah, você tá querendo desincentivar as pessoas a pegarem tickets, é isso? Mas tome vergonha nessa cara. Tome vergonha nessa cara, Kindemonha. Tome vergonha nessa cara. Você sai do manicômio, vem pra cá. Turn down for what? Turn down for what? Olha lá, a Mundo Cripto Menino. Para a minha Ledger, a Kátia tá mandando lá pra Ledger dela, né? É óbvio. É óbvio. Fico super feliz da Kim ter doado a possibilidade dela ganhar uma Ledger, ter doado pra Kátia. Cara, isso é de um altruísmo sem tamanho, né? Só pessoas muito honradas, muito altruístas, né? Pessoas de muito valor têm esse tipo de atitude. Obrigado, Kim. Você é uma pessoa muito boa, né? Esse demônio aí, a gente sabe, você é uma pessoa muito boa por fazer esse... Né, ser tão benevolente a ponto de, se você por acaso ganhar amanhã, você doar a Ledger aí pra Kátia. Tá registrado. Obrigado. Ninguém vai esquecer dessa sua doação. Né? Ah, a Dani já lastra, cara. Vou ganhar pra guardar a Shiba. Não, cara. Ela não serve pra isso, não. Não estraga a Ledger. Dizem que quando você manda a Shiba pra Ledger, ela queima imediatamente. Não sei, é o que estão falando no mercado aí. E mandar a Shiba, ela aceita bem Bitcoin, aceita algumas criptomoedas, umas altcoins, umas memecoins aí e tal, mas diz que quando manda a Shiba, ela para de funcionar na hora. Não sei, cara, parece que é um defeito de fábrica. O pessoal que fala. Queima Ledger. É, não, cara, é true. Acredita em mim aí, cara. Ela, né? Ela quebra. Né? Onde que eu tava? Tava aqui, ó, falando de governo sul-coreano. Cara, essa treta da Luna fez o governo sul-coreano trazer de volta uma agência chamada Green Reapers de crimes financeiros. E os caras começam então a abrir uma investigação contra quem? Contra quem? Não é Raimundo Donato, né? Os caras trouxeram a Green Reapers pra fazer como time de investigação aí, depois de 2 anos e meio sem operação. Quem é o primeiro alvo? Terra Luna. E aí? Mas não ficou por aí, não. Vocês acham que, levantou, vai ser investigado por crime financeiro e tal? Tem mais. O governo sul-coreano também tá botando uma multa de US$78 milhões na Fundação Terraform Labs por evasão de divisas, por evasão de impostos. Casa de US$78 milhões. Jota Maradão, obrigado. Obrigado. Bom trabalho, cara. Bom trabalho. Volte sempre. Vai pagar em OST? Podia. Ixi, será que tem OST suficiente no mercado para pagar esses 78 milhões? Eles devem ter, né? Eles devem ter lá. Deve ter. Eles compraram não sei quantos milhões lá, mesmo com valor pequeno. Deve ter. 78 milhões eles devem ter para pagar. Mas tá aí. Então, foi multado. Nossa, aí é dose, né, Kim? Porque os caras estão tão bombado de UST, né? Eles tinham comprado lá mais de 1 bilhão de UST, tinham dito. Eles lançaram os números esses dias, né? A gente chegou a ver, eu não lembro de cabeça, a gente chegou a ver numa live anterior aí, nos últimos... E aí estão multados. Então, duas coisas, dois reveses muito grandes contra
Mais, é que são dois como se fosse uma novidade. Olha, está acontecendo agora. Não. Mais dois reveses grandes, agora com uma investigação em cima dos caras, já com uma multa por evasão de impostos. Não é evasão de impostos, sonegação, não é evasão. Sonegação de impostos. Por sonegação de impostos. 1 bi vezes 0 é zero. Mas então, Guilherme Jal, os caras, eles têm muito terra... eles têm muito UST. Vamos ver se eu acho rápido aqui. Vou tentar, tenho que achar rápido no Twitter. Ó, eles puseram uma lista, a gente viu na live. Foi na live anterior? Pode ter sido na live anterior. Se foi na live anterior, talvez eu até tenha. Pode ser aqui, ó. Vamos ver se é esse. Ah, não. Eles tinham 697 mil UST. Olha só o que eles tinham. Olha só o que eles têm lá. Cadê? Não, isso aqui era de maio. Aí eles têm aqui o quanto eles fecharam. Então eles fecharam depois da treta. Aqui, ó. Os caras têm 1 bilhão 847 milhões 79.725 UST. Tá? Então, de tudo que eles tinham aqui, tinha Bitcoin, BNB, USDT, USDC, AVAX, UST e Luna. Isso aqui era antes do ataque. Depois do ataque, os caras ficaram com 313 Bitcoin, 39 mil BNB, 1 milhão de AVAX, quase 2 milhões de AVAX, 1.847.079.725 UST e 222 milhões de Luna. Onde desses 222 milhões, 221 estava em stake. Tá, então isso aqui é o que sobrou dos caras. Aí, vamos olhar o preço do UST, né? Vamos olhar lá o UST. É óbvio que o PEG não pegou, né? 0.8, caiu mais. Quanto que os caras têm? 1 bi, né? Vamos ver aqui, eu tô puxando uma calculadora aqui, ó. Nossa, cara, fiz uma besteira monstruosa aqui. F, quebrei tudo. Abri o Bing, cara, no meu computador. Parei. 0.08. Vou tentar de novo. 0.08888 vezes esse número gigante de 1. Vou pôr 1.100. Tá aí na casa de 97 milhões, quase 100 milhões. O que eles teriam hoje, aproximadamente, vai dar na casa de 100 milhões de dólares em UST. Tá? Então é o que os caras têm neste momento. Então 100 milhões de UST cobre 78 milhões de impostos. Não cobre? Cobre. Então assim... Pra pagar a treta aqui do governo, pros caras não serem presos, acho que tem grana pra pagar ainda. Tem um troco aí pra pagar. Mas vai ficar no zero, né? Vai ficar no zero a zero. Ah, então tá aí, os caras, cara, é investigação nas costas, é multa já pelo governo também. E aí os caras puseram aquela proposta que a gente comentou na última live, de splitar a rede, criar um Classic Luna, criar um novo blockchain, criar um novo blockchain da Luna e fazer um airdrop de algumas moedas escalonado, né? Então, os caras fizeram aí a proposta e a comunidade
meio que votou. Então, tipo, tá aqui a proposta e a comunidade meio que votou. A comunidade não são os validadores do Mackinten Token. Aqui é qualquer um que entra lá e fala, quero votar. 91% disse que não. Não forca. Não forca. 69 é 6988. 91% disse que, mano, não forca. A maioria aqui tá pedindo burn. Cara, sem forcar. Não forca, a gente não forca. Queima e compra e vende. Queima pra deixar compra e venda. Sem forca, sem forcar, queima. E, cara, a galera aqui, ó. Não forca. A maioria. Aí você olha que a maioria realmente não forca, tá? Mas ontem a proposta entrou na DAO. Porque isso aqui ainda era voto da comunidade. O que a galera da comunidade está falando aqui não tem peso. É só tipo a intenção. Mas não é o real que está sendo votado. Porque quem vota é quem tem Luna e o cara vota com a quantidade de Luna que tem. Dos validadores. Stakeado nos validadores. Então, esses caras votam com as lunas que eles têm neste momento. E essa galera aparentemente tem uma intenção um pouco diferente. Então tá aqui o que foi colocado, né? Assim que forcar, eles vão fazer uma distribuição para uma community pool. 25% vai para uma community pool. Para os holders pré-ataque, 35% para os holders pré-ataque com Cliff e Vesting. Ou seja, tokens estarão lá. Você só vai ter direito aos tokens se fizerem stake de Luna por 2 anos ou por 4 anos. Então, quem tinha a Luna antes do ataque, para ter direito ao airdrop, vai ter que ficar com elas stakeadas. Para wallets que tinham menos de 1 milhão de Luna, tem 1 ano de cliff para começar a contar e mais 2 anos de vesting. Para wallets que tinham mais de 1 milhão de Luna, para receber o seu novo token, 1 ano de cliff para começar a contar. Mais 4 anos de vesting, totalizando 5 anos no total. Para você ter direito aos tokens novos. Aí você tem os UST holders, né? Pré-ataque. Aí tem um plano também. Tem um plano de distribuição para os holders de pós-ataque. Vai ter que fazer staking. 15% vai estar desbloqueado no Gênesis e o restante vai estar com 2 anos. Com vesting. 2 anos. Com um cliff de 6 meses. E os UST holders depois do ataque também vão receber a totalidade após 2 anos. Aí eles colocaram uma proposta aqui de pré-ataque snapshot e pós-ataque snapshot. Então tem um snapshot pré e um snapshot pós. Não aconteceu ainda, hein? Esse snapshot pós-ataque acontecerá no dia 27 de maio. Porque eles querem dar uma oportunidade pra galera, né? Olha lá, é 20% dos tokens. Ah não, aqui são 10% dos tokens Luna, né? 10% dos tokens que vão fazer o airdrop. Então, putz, pode ter certeza que vai ter uma galera que, se tiver interessada, vai começar a movimentar aí, né? Bom, então puseram lá em votação a proposta de governança. Ela entrou em definitivo. E a galera já começou a votar. Então, enquanto na votação de comunidade, 91% votou que não... Não forca.
Não forca, queima. Quem gosta é a Kim, né? Porque se é demônio, gosta que queime, né? Por fogo mesmo. Esses caras, enquanto a comunidade quer que não forca, quer que queime, os validadores, eles estão votando. 80% votou a favor do fork. 20% votou até esse momento contra. O limite de aprovação já passou. Tem um índice muito baixo de votação ainda. Encerra em 6 dias. Então muita coisa pode acontecer nesta corrida. Mas 80 até este momento, se pararem de votar e ninguém votar mais em 6 dias, está aprovado o fork. Aproximadamente 40% de todas as wallets já votaram. Ouvi corrida de cavalinho. Pois é, vamos ter corrida de cavalinho já já. Já já. Então isso vai ter uma corrida aí, para quem tiver realmente interesse, porque a comunidade tá contra. Mas os validadores, aparentemente, estão votando a favor. 105 validadores ainda não votaram. E tem uns com poder de voto grande, ó. Orion.money, 8,65% de poder de votos. Outros aqui com 3, 2% e tal. Então, 34 validadores votaram sim. 5 validadores votaram não. Ainda tem 105 validadores para votar. Tá ruim a coisa pro Terra, né? Vamos combinar que não tá boa, não. Não tá boa, não. Né? Então, o Kwon, ele fez essa proposta. O próprio CZ, a gente viu aqui na semana passada. Nessa semana passada. Mas para que ontem não teve live, eu tô ficando maluco. Os próprios CZ veio a público dizer que, cara, não é uma boa ideia forcar. O ideal aí é queimar tokens, né? Mas aparentemente o Kwon mandou essa proposta para a governança e vai passar. Tudo indica que vai passar. E aí o que aconteceu? Falaram, ah, beleza, vai ter o token aí do Luna Classic, o token Lunk. Então o que a galera já fez? Chuta. Foram lá para Binance. Já criaram o token Lunk na Binance. Presta atenção, galera. Vocês, shitcoiners do bloco, falseteiros deste planeta. Presta atenção. Terra Luna Classic na Binance Smart Chain é fake. Eu sei que vocês adoram uma shitcoin para chamar de sua, mas essa não, cara, nenhuma. Não compra shitcoin. Bitcoin tá aí para você não ter que comprar shitcoin. Mas eu sei que tem uns caras que são cabeça dura. Tem uma gangue aí do bloco, né? Tem uma gangue aí. Já criaram. Já existe o token Terra Luna Classic na Binance Smart Chain. E, cara, tem gente comprando, aparentemente. Terra Lunk, vamos ver aqui. Terra Lunk. Já tem 170 almas. Já tem 170 almas. Eu espero que não tenha nem. Olha, se eu olhar nas wallets, se tiver wallet de gente do bloco, eu não preciso saber quem é. Eu vou dar exposed. Vou dar exposed. Se tiver lá naquela lista lá de gente que pegou os NFTs, é porque é fácil entrar na OpenSea e ver se tem lá a wallet, né? Se tiver o wallet dos caras na OpenSea, lá da galeria do bloco, tiver de holder de Terra Luna Classic no BSC,
Mano, eu vou dar exposed, eu tô falando. Não passe essa vergonha. Não passe essa vergonha. Se eu pegar, eu vou dar exposed. Já existem. Os caras criaram 200 milhões de moedas. Já tem 170 almas prontas para queimar com esse token. Nossa, cara, no chat, eu tô vendo vocês. Tá tudo banido esse povo aí do inferno. Vai tudo lá, vai tudo pra debaixo da asa da Kim. Demônia, que é ela que recebe esse monte de alma aí, safada, talafrária, né? Shitcoiner, tudo cracudo. Esse povo é tudo cracudo, cara. Dá uma vergonha nessa fuça. Mano, é sério, já criaram. Já estão escamando a galera lá. É tudo gente que vai perder dinheiro. Tudo gente que vai perder dinheiro. Espero que vocês saibam disso. Não acho que você vai ser diferente. Não ache. Não será. Tá? E aí, com toda essa zona... Então, fundação sendo... foi criada... ressuscitada a Agência de Investigações Criminais aí da Coreia do Sul. Multinha de 78 milhões. Proposta autoritária controversa, que a comunidade é contra, mas os validadores estão votando a favor. Olha a comunidade como vai ficar dividida. Já criaram o token falso. E o time inteiro de Terra Luna pediu demissão. O jurídico dos caras pediu demissão inteiro, vazou todo mundo. Estão sem advogado agora. Obviamente não estão sem advogados. Mas o time pediu demissão. E agora vão ter que se virar com um novo time pra cuidar da área jurídica dos caras. Você acha que a desgraça é pouca? É uma atrás da outra. Não tem sinal pior. Não tem sinal pior do que quando o seu jurídico vira e fala, mano... Dessa treta eu quero estar longe. Imagina advogado que nasceu com a alma pra encarar encrenca. Pra tretar. O advogado nasce. É tipo uma missão de vida, né? Do advogado. Eu nasci advogado porque eu quero tretar. Eu sou treteiro. Né? Eu sou treteiro. Meu irmão, advogado. Tô falando, tem advogado aqui. Ele, Tekken, Demônio, tudo advogado, tudo da mesma laia, tudo da mesma laia. Agora imagina, o advogado que nasce com essa... o Henrico, ele é da Intel, ele é um processador, é por isso. Aí o cara nasce, vira na vida e fala, vou virar advogado, eu quero passar a vida tretando. E não é nem só treta minha. Eu vou pegar a treta dos outros. Né? Vou pegar a treta dos outros. O cara que tem isso na vida. Tipo, tem gente que nasce pra ser padre. Tem gente que nasce pra ser monge. Tem gente que nasce pra ser advogado. Né? E essas pessoas que nascem pra ser advogados, elas não têm vínculo nenhum ou vontade nenhuma de ir pro céu. Porque a gente sabe que se é advogado, é direto pro inferno. Né? Aí, o time... inteiro pede demissão. O advogado que tá acostumado a tretar e pegar uma treta boa pra falar, mano, eu vou defender essa treta porque eu só quero só quero comprovar o meu ponto, eu quero ganhar essa argumentação. Aí o maluco vira e fala, cara, essa treta eu tô fora. Porra, até a música, né? Ficou macabra. Até a música ficou macabra. Olha lá, até o Dr. Balogia falou, se o advogado pulou fora, é porque literalmente a causa tá perdida. Pode bater o martelo. Pois é, Paulo. O Paulo HPF, nem advogado de político corre desse jeito, cara. Olha o parâmetro.
olha o parâmetro. Nem advogado de político corre desse jeito. Veja pelos advogados dos políticos BR. Cara, eu não sei, mas a coisa aqui... Esse sinal, pra mim, é um dos mais fortes de que algo de muito estranho ainda está por vir. Ainda não aconteceu. Não chegamos ao fim do poço. O buraco é mais fundo. E pode ser que ainda estejam cavando. Pode ser que ainda estejam... A gente tá achando que, nossa, você olha de cima, assim, fala, nossa, eu não consigo nem ver o fundo. Que buracão, né? Nossa, que poço escuro esse. Né? Fizeram a foto aí do buraco negro lá, gastaram 11 mil anos de processamento, né, equivalentes a processamentos, pra tirar a foto do buraco negro. Aí você olha pro buraco, você acha que é aquilo? Não, cara. Mano, tão lá dentro e tão cavando. Puseram o tatuzão, e o tatuzão foi bater lá no Rio Tietê. Não bateu ainda. Eu acho, o depois dessa, eu acho que o tatuzão não bateu no Tietê ainda. Mas vai bater. Quem não sabe do que eu tô falando, tô falando da linha do metrô. Qual linha que era? Que foi? Uma linha nova aí. Puseram o tatuzão lá e deixaram o tatuzão cavar. O tatuzão foi lá furar o rio, cara. Sabe o que aconteceu? Inundou tudo de Rio Tietê. Rio Tietê é esgoto, né? É cocô. Encheu o metrô de cocô. Né? Foi isso que aconteceu lá. Tatuzão parece que está muito perto de bater no Rio Tietê. Parece que não sei se aqui já bateu ou não. Esse aqui, meu amigo... Fiquem espertos aí, galera. Primeiro, não entrem em scams. Segundo, atenção aos sinais. Já tava feio. Tá piorando. Né? Aqui o link pra quem quiser. Vou deixar um instantezinho aí. Tira um print. Clipa. Se você quiser voltar depois, clipa. Mas tá aí o QR Code pra você resgatar esse link aí. E ver que a coisa não tá ficando bacana, não. Vai pegar. E vamos falar de Ethereum. Será que é real que o Ethereum tá mais próximo do que imaginávamos? Do fork, do merge? Olha só. Aparentemente, os caras já comitaram no GitHub do Ethereum o merge da testnet da Ropsten. Então, eles estão marcando aqui já, ó, em princípio, o merge para 8 de junho. Então, como que está acontecendo a timeline disso aqui? Primeiro, eles fizeram uma coisa chamada Shadow Fork. Então, eles fizeram um fork da rede original do Ethereum e estavam aplicando nesse fork. Ela virou uma testnet e começaram a aplicar essas modificações e merge, testar as coisas nessa rede nova, né? Em paralelo. Aparentemente, os caras agora vão chegar com o merge na testnet oficial. Testnet oficial. A Ropsten. Marcado para o dia 8 de junho. Se tudo der certo e tiverem luz verde, a partir daí é questão de pouco tempo para acontecer o merge real. Então, cara, isso aqui é uma sinalização de que pode ser que o merge do Ethereum esteja mais próximo do que a gente imagina. Merge da Ropsten, 8 de junho. A partir daí, corrigidas as falhas, muito provavelmente isso vem para a rede principal em questão de poucos meses. Tá chegando. É o estoico.eth. Já tem clínica para viciados em shitcoin? Precisamos. Pois é. Eu acho que precisamos. Acho que precisamos. Né? Apesar que a melhor clínica, estoico, a melhor clínica era o cara pegar e comprar uns satoshizinhos e pôr na própria wallet dele. Cara, quando o cara tira da exchange
põe um Bitcoin na própria wallet ou faz uma transação na Lightning Network, eu vou te falar que é revelador. É revelador. De repente o cara fala, talvez eu não precise de nada mais na minha vida. E o cara larga o crack. Eu acredito nisso. É um poder transformador, é divino. Por Odin. É transformador. Tem gente que coleciona selo. Tem gente que coleciona camisa de time. Tem gente que coleciona cripto. E tem gente que usa cripto como cassinão, né? Porque é viciado em apostas. O Merge já tem aposta, tá 3 para 1 de acontecer até outubro. Então, assim, ó, se acontecer em junho, julho, agosto, setembro, outubro, tem uma chance de acontecer em outubro, sim. Existe uma chance. É, esse de tem gente que coleciona Shiba, ô Dani, esse eu acho que é uma questão meio problemática aí, né? As pessoas, quem fala que coleciona Shiba, fala isso pra tentar se enganar e falar assim, não, eu sou um colecionador, eu não sou um apostador compulsivo, fora de controle, né? É isso, na verdade, a pessoa fala isso, ela repete isso pra tentar se convencer, né? E dar aquela amenizada, na verdade. Porque a verdade é que ela é uma apostadora compulsiva, fora de controle, que precisa de muita ajuda. Precisa de mais que abraço, precisa Bitcoin, cara. Ó, era 13 para 1 em janeiro, caiu para 3 para 1. Com esse merge acontecendo na Ropsten em 8 de junho, caso aconteça, eu acho que existe uma chance grande até outubro em o Ethereum mergear o merge. Mergear a rede e virar Proof of Stake. Até outubro a gente tá falando então de aumento da... Pode ser que dobre o aumento da a dificuldade, hein? Pode ser que dobre o tempo de bloco. Pode ser que dobre o tempo de bloco aí. Os caras estavam discutindo, falando que 100 mil blocos pra chegar ao tempo aí de 20 segundos pra coisa de 15 dias. Os devs estavam falando isso lá na reunião. Se for isso, cara, pode até mais que dobrar o tempo de bloco. Vamos ver se os caras vão segurar essa bomba relógio ou se eles vão postergar a bomba relógio. Isso sabe, hein? O que passa na cabeça dos caras. Eles tomam umas decisões lá que vamos combinar que, pelo amor, né? E aí, antes de irmos para os tópicos finais, continuando no Ethereum, tem um artigo interessante falando, será que o Proof of Stake do Ethereum pode levar à centralização? Por que isso? Porque os caras, fazendo umas contas aí, descobriram que o protocolo Lido, né, o protocolo lá de staking Lido, ele está com nada mais, nada menos, sozinho, que 33% de todos os Ethers stakeados no Ethereum. O que isso significa? Olha só. A Lido... Bom, vamos começar do começo. O Ethereum, eles permitiram, para poder virar o Ethereum, ou começar a Beacon Chain, que é essa chain do Proof of Stake, você fazia stake de 32 Ethers para poder estar habilitado lá num smart contract. 32 Ethers. Mas não é todo mundo que tem 32 Ethers. Então o protocolo de staking Lido, o que os caras fizeram? Falaram, você que não tem 32 Ethers, a gente stake por você e você stake com a gente. Stake na gente que a gente stake por você. Então eles fizeram um tipo de stake fracionado, tipo o que criaram, os brazucas lá criaram pra Decred. O cara não tem o 32 Ethers, né? Só que com isso, o protocolo Lido acabou se tornando um dos maiores protocolos de DeFi do Ethereum. Cadê o DApp Radar? Vamos ver aqui, ó.
Ó, o Lido, neste momento, os caras estão com... É isso aqui? 11 bi? É esse aqui que tá travado lá? Não, tá com 8 bi travado lá, total. 8 bilhões de dólares, 8.27 bilhões de dólares travados no protocolo Lido. Total value locked. E com a inflação ajustada, vai ter 11 milhões. Então os caras estão com 8 bi total, nominal, 8.27 bi tokens alocados lá, que são tokens dos outros, né? Que a galera vai lá e fala, ah, eu quero fazer stake do Ethereum. Aí o Lido foi lá e falou, cara, stake em mim, eu stake por você. E aí o cara consegue botar qualquer etherzinho lá e participar do stake, né? E receber a sua parcela proporcional. Beleza. Só que temos um problema no Proof of Stake. Temos um probleminha no Proof of Stake. E temos que falar dele. Temos que falar do probleminha do Proof of Stake. Vamos lá, chat. Vamos ver quem acerta. Provinha. Chamada oral. No Proof of Work. Para acontecer um ataque de Proof of Work, qual a porcentagem da rede precisa ser suficiente aí para dar um ataque no Proof of Work? Quem se lembra da quantidade? Ataque de Proof of Work primeiro. Não ataque de stake. Ataque de Proof of Work. Isso, 50% mais um. A galera normalmente costuma falar 51%, mas é um ataque de maioria da rede. Então 50% mais um é suficiente para dar um ataque numa rede Proof of Work como a do Bitcoin. Tá? Então, o pessoal costuma falar 51%, mas o certão mesmo é 50% mais um. Beleza, chat. Matamos. E para dar um ataque no Proof of Stake, vocês sabem? Eu já falei aqui. Mas vocês se lembram? Acho que eu falei até recentemente de um ataque aí que aconteceu. Vocês lembram do número? Você precisa de um terço da rede. Você precisa de um terço de todos os tokens locados no stake. Quem tiver um terço, 33%, de todos os tokens que estão locados na rede, ele consegue ter o controle da validação de blocos. 33% mais um, né? Então essa é no Proof of Stake. Beleza, então, maravilha, 50% mais um no Proof of Work, um terço, mais que um terço mais um, 33% mais um no Proof of Stake. E aí, quando a Lido abriu para a galera poder stakear qualquer quantidade de Ether, o que aconteceu? O protocolo da Lido passou a ter mais que 33% de todos os Ethers stakeados neste momento. Já tem. Não é terá. Já tem. Neste gráfico, Unknown podem ser um ou mais outros nós que não foram identificados. Nós temos neste momento Coinbase com 8%. Kraken com 8%, Binance 5%, Takefish, Bitcoin Swiss com 2%, Huobi e outros. Mas a Lido Finance, neste exato momento, já possui 33%. E aí vale a questão do senhor doutor Balotin. Galera se perguntando, como... Eu lido com isso agora. Foi boa essa. Vai, encaixou bem. Encaixou bem. Essa foi boa. Essa foi muito boa. A Lido é o elo mais fraco? Na Paramas, depende do referencial. Pode ser que do ponto de vista deles, do referencial deles, a Lido é o ponto mais forte dessa rede. E aí?
Quem vai sair comprando Ether? O que vão fazer, cara? Tá, os caras já teriam potencialmente... Já nasce, nem nasceu, e já tem alguém com poder de controlar. Na verdade, já nasceu, né? Porque a Beacon Chain é um blockchain que está funcionando. Ele está ativo, está em produção, não é testnet. Esse stake que está sendo feito já é stake para valer na rede principal. É que a rede do Ethereum hoje, ela vai ter mergeada nessa rede no futuro, na Beacon Chain. E ali do Finance, antes do merge acontecer, já detém o poder de determinar o que é verdade, o que é mentira nessa rede. Já nasceu e tá bem criado, hein? Tá bem criado. Pois é. Então, pra informação de vocês aí, e todos do bloco, temos, né? Eu não tenho stake nenhum lá. Mas já existe um problema. Já existe alguém que possui efetivamente o controle. Aí a galera fala, mas os tokens são... A gente tá delegando. Cara, a wallet final é desses caras. Esses caras têm 22 nós do Ethereum of Stake rodando neste momento. 22 nós, cada um com 32 Ethers. E eles ainda estão fazendo e colocando mais. E mais gente colocando Ether lá na Lido. O que pode acontecer? Duas coisas aqui, né? Pessoas mal intencionadas da Lido utilizarem as suas wallets para determinar os rumos do futuro do Ethereum. Ele já detém o controle. Ou ser hackeado. Não o protocolo do stake do Ethereum em si, porque aquele lá tá locado, só vai desbloquear os Ethers com hard fork. Não tem opção de saque. É só com... Eles vão ter que fazer um hard fork. Que a gente já viu que não vai acontecer na sequência. A gente viu aqui. Eles vão primeiro fazer o merge. E posteriormente eles vão fazer um outro hard fork. Não vai ser no mesmo hard fork. Eles vão primeiro fazer o hard fork do merge. E depois eles vão programar um hard fork para liberar os recursos das pessoas. E já temos um cara que tem o poder de controlar. Coisa que no Bitcoin, muita gente falava, é porque o Bitcoin, porque é concentrado na China, porque a China controla. Mas nunca esteve o poder real de controlar a rede nas mãos de uma pessoa. No Ethereum do futuro, olha só, a gente tá viajando no tempo aqui. No Ethereum do futuro, isso aqui já aconteceu. O controle da rede já está nas mãos de quem controla a Lido. Porque as pessoas que estão stakeando lá, elas estão lá só colocando seu Bitcoin, né? Tá delegando para os caras. E é o que os caras mandarem. Então, me parece que o Ethereum tem problemas maiores para se resolver. Isso explica muito o fato que a gente viu essa semana mesmo, né? E o Ethereum despegou lá na Lido. E você tinha o STETH e você tinha o ETH. E a galera comprando STETH a rodo. E despegou do Ethereum. O Ethereum valendo menos. E também é um problema, né? Você tem um token de mentirinha que é sintético ao próprio Ethereum. E aí ele despega no Ethereum. E aí essa rede que a galera tá procurando loucamente para poder stakear suas moedas, porque os caras dão yield, pagam renda passiva, tudo. Já tem o poder econômico atualmente, neste momento, agora, pá. Tem o poder econômico de controlar a rede do Ethereum e dar um ataque de maioria da rede.
Coisa que no, nem no Bitcoin, quando a mineração era super concentrada na China, nem nessa época isso chegou a acontecer. Fiquem de olho. Fiquem de olho. Uma quebra nessa Lido pode causar um dano. Irreparável, não diria. Porque no Ethereum tudo é reparável. Eles educaram a comunidade para que toda e qualquer cagada que eles venham a fazer, ela será reparada de alguma maneira. Mesmo que as pessoas tenham prejuízo, eles vão dar um jeito. Né? Então as pessoas já estão acostumadas. O Ethereum educou as pessoas de que eles podem fazer e desfazer da própria vontade, quantas vezes eles quiserem. Mas... boa pergunta, Cypher Hodler. E quem controla a Lido? Eu não sei. É um protocolo que eu nunca fui olhar. Eu sei que é grande. A gente sabe que é um protocolo grande, mas eu nunca fui olhar quem controla o protocolo Lido. Quem faz os updates? Quem publica o código? Quem faz deploy do código? Eu acredito que não seja um grupo tão grande de pessoas. Esperamos que estejam bem intencionadas, porque o impacto que isso pode causar e o dano que isso pode causar no ecossistema como um todo pode ser pior do que foi o do Luna. Pode ser pior do que foi o do Luna. O Luna pode ter sido, tipo, se acontece alguma coisa aqui, pode ser que Luna tenha sido só um pingo d'água. Fica de olho, tá? Mais coisas pra gente ficar esperto, a gente vai acompanhar e vamos continuar de olho, porque é mais um sinalzinho aqui que deu, ó. Vamos ficar esperto. Vamos ficar esperto e ver o que vai acontecer. Pelo menos pra entender pra onde o mercado tá indo. Na pior das hipóteses, não é porque eu tô olhando... Não, não é porque eu tô olhando o Ethereum. A gente tem que olhar o que tá acontecendo ao nosso redor, né? A não ser que você seja um, sei lá, um radical extremista que bota aqueles tapa-olho de cavalo e só anda pra frente, né? Aí é burrice, né? Cavalice, né? Não é burrice, porque o burro que, né? Aí, cara, não, né? A gente precisa olhar e tá... pelo menos ter conhecimento de quais são os riscos e vulnerabilidades que estão ao nosso redor e que podem impactar o ecossistema no qual a gente está inserido. Olha o Ilunes ali, ó. Se alguém tiver lido o protocolo e quiser falar o que achou, né? Pois é. Meu sonho é o Ed Lay comentar uma matéria imitando o Gil Gomes. É estoico. É sonhar pra caceta, mano. É sonhar muito alto. É sonhar muito alto. Põe alto nisso. Põe alto nisso. É muito alto. É muito alto. Ó, olha a música de fundo, cara. É música de notícia aqui, ó. É música de... ah, é notícia importante, né? Tô all in em Lido. O que faço? Pô, cara. Eu sei lá o que você faz. Assim, eu vou falar... eu não tô. Eu não tô. Eu nem tô. Não é eu não tô. Falar, eu nem tô. Procuro emprego já. McDonald's, né? McDonald's. Não, porque assim, sempre tem chance de sacar, né? Acho que aí falando sério, tem gente que tá fazendo uma aposta no Ethereum. Tem uma porrada de gente que tá fazendo uma aposta no Ethereum. Quando a gente fala de aposta, nunca aposte todos os seus recursos. Nunca coloque todos os ovos no mesmo cesto. Cara, vai ter uma porrada dessas frases de parede que a vovó contava pra gente. Coloca os ovos no mesmo cesto. É, basta uma maçã podre pra infectar todos os outros de Covid, né? Tem essas coisas que a avó falava, né? Assim, não tem problema ter troco lá, mas é um troco que vai te vai impactar se você perder. A gente sempre fala, cara, putz, se é pra apostar, aposta uma coisa que você não tem problema de perder, né? E tem uma linha aí que diz ainda, cara, você vai apostar, em vez de apostar, compra um Satoshi e guarda. E guarda, deixa eles lá quieto.
Esquece deles lá. Põe lá numa wallet offline, uma hardware ou numa metal wallet e guarda, né? E põe seu Bitcoin lá. Mas assim, não tem problema deixar um troco, mas desde que ele não possa impactar a sua saúde financeira. Se ele impacta a sua saúde financeira, se é uma grana que você fala, puta cara, me fez falta. Caraca, eu tinha um plano aqui, era uma viagem. Eu perdi perdi a minha viagem, perdi o rolê, perdi a compra de um carro, perdi a compra de uma caneta que fosse. Aí não. Né? Aí, pô, aí tira, aí guarda, né? Faz alguma coisa mais segura. Saca? Porque a questão é essa. Eu não tô falando que vai dar errado. O que pode dar errado? Eu tô aqui trazendo uns números mostrando que tem uma chance. Tem uma chance. Só que nesse mundo cripto, a gente vê que, cara, Murphy, ele é um baita de um fanfarrão. Meu amigo, Murphy é um baita de um fanfarrão. Ele é tipo Murphy. Eu imagino Murphy. Como eu imagino Murphy? Eu acho que eu consigo juntar Murphy duas personas na minha frente, assim. É um merge de duas pessoas. Uma delas é o Dr. Balotin. A outra é a doutora Anne Morales. E aí, quando junta esses dois fanfarrões piadistas, meu amigo, você não quer dar margem pro azar, né? Você não quer deixar na mão deles. Doutor Balotin, o trocadilhesco. Doutora Anne Morales, a piadelística. E olha que a doutora Anne fez a festa de lançamento do Big Bang. Tem experiência. Olha só. Nessa brincadeira, meu amigo, Murphy não dá trégua. A gente tem visto. Luna que o diga. Comentamos aí de sinais. O nome não... É, o nome Lido não ajuda. Foi Lido, né? Ah, sei lá, cara. Eu acho que são coisas que são reveses aí, que a gente precisa estar atento. É, eu não tenho nada contra o cara. Óbvio que eu sempre prefiro que a pessoa, se for se expor e tá meio na dúvida, faz uma coisa. Eu venho de segurança da informação. Eu vou para um lado mais seguro. É, compra o Satoshi e guarda. E guarda o Satoshi. Acumula um Satoshi. Porque já tem, inclusive a gente viu relatórios, isso é real, não é fake, já trouxe aqui no Morning Crypto, relatórios, dados, mostrando que o simples fato de você comprar Bitcoin e guardar, que dá um retorno no longo prazo muito maior do que os DeFi estão dando de retorno de yield por fazer stake. Sempre, tá? Tem relatório, a gente mostrou na live, tem uma live que a gente mostra esses relatórios. Tá? Números não mentem, a matemática não mente. Então, Bitcoin guardado no longo prazo, o retorno é maior, acaba sendo maior, é longo prazo, é guardar, é todo mês, pegar um dia, guardar um pouquinho de Bitcoin no mesmo dia, compra lá, guarda e beleza. O retorno é maior do que fazer stake em DeFi. Acho que não foi um relatório, foi um paper, né? Acho que foi um paper que eu trouxe. Acho que foi paper que eu trouxe mostrando isso. E tem uma live que a gente fala. Agora eu não lembro qual foi a live, mas tem uma live que a gente mostra essas informações aqui. Mas, assim, não tem nada contra. Quer fazer, faz. Mas, cara, não põe aquilo que pode ser... Pode te fazer falta. Porque pode dar errado. Só perde pro jogo do bicho, né? Pois é. Penso isso. Vamos lá para os finalmente? Vamos para os finalmente. Tem uma coisa interessante aqui. Bem finalmente mesmo, achei interessante isso aqui. Bom, Elon Musk. Vamos falar aqui de metaversos, redes sociais e tal. A entrevista, a gente vai assistir ela amanhã. Ah, não vai assistir hoje não. Ela tem uma hora e meia, a entrevista com o senhor Musk. Mas é uma parte da entrevista que ele fala de Twitter e tal. O Elon Musk, ele falou o seguinte. Cadê?
Deixa eu chamar o Ricardo aqui. Ricardo, que é o senhor Elon Musk? Faz a voz de Elon Musk aí, Ricardo. O que, que ele falou? Uma das coisas interessantes que surgiram no roteiro do seu produto foi a possibilidade de o Twitter se tornar uma espécie de super aplicativo com pagamentos incluídos, talvez até Dogecoin. Porra, mano. Talvez até Dogecoin. Palavras aí do patrono, né, cara? É muita vergonha. Mas beleza. Então ele diz aí que talvez o Twitter vá se tornar um super aplicativo como meio de pagamento. Ele quer que o... Me deixa claro isso, que ele quer que o Twitter seja um próximo WeChat. Pra mim tá muito claro. É o Twitter se tornando um próximo WeChat. Né? Ah, o Joseira, vocês viram a exposição do executivo do Twitter falando do tio Elon? É, tem um grupo que tá entrevistando diversos funcionários do Twitter e publicando, inclusive, informações internas onde os caras dizem que, pô, o Twitter não é uma empresa que quer saber de liberdade de expressão, tem uma porrada de coisa estranha lá, os caras entregaram tudo, a galera saiu publicando. Então, essa semana, saíram diversos vídeos de exposed de funcionários do Twitter de diversos níveis e cargos diferentes falando sobre coisas internas da empresa. E aí, o Twitter mandou um e-mail pra galera quando os vídeos começaram a vazar. O Twitter mandou um e-mail pra galera falando: ou, estamos sendo assediados por um grupo assim, assim, assado. Eles estão coletando informações internas pra publicar e dar exposed e tal. Por favor, não compartilhem, não sei o quê. Aí a galera pegou esses e-mails e publicaram também. Os caras vazaram tudo, velho. Os caras não têm o mínimo apego. Eu falo que os caras não têm apego. Ninguém tem apego a nada nesse mundo, cara. Ninguém tem apego a nada nesse mundo. E, mano, vazou muito vídeo, vazou muita informação, vazou e-mail, vazou tudo. Né? Tem até post do próprio Elon Musk falando assim, isso é verdade? Né? Os caras falam, puta, mano, é verdade, tá aqui os e-mails de prova e tal. Aí o tio Elon tá lá, inclusive, perguntando, né? E, mano, o Elon Musk, ele fala, bota os planos dele aí. Então, muito provavelmente, o próprio Twitter vai se tornar uma coisa como o WeChat. Vai ser um grande messenger com publicações, coisas mais públicas, né? Então vai continuar com esse mural público deles, mas ele fala até que conversa criptografada, end-to-end encryption para as conversas também. Eu acho isso positivo. Com meio de pagamento interno. Só que, porra, até Doge, cara. Tá sério, mano. Até Doge. Project Veritas, esse mesmo, Alberto Leite, obrigado, eu não tava lembrando o nome. Project Veritas. É o Project Veritas que tá aí numa missão de fazer engenharia social e levantar informações com o máximo de funcionários do Twitter. E da exposed em tudo. E de publicar tudo. Né? É, mano. Tem funcionário do Twitter que mostra o e-mail pro date dele. É, então. O cara mostra, velho. Isso é mais normal do que acontece. Isso é falta de... Dentro da área de segurança da informação, a gente disse que um dos pontos mais importantes é a conscientização. As empresas precisam ter um plano, um projeto de conscientização que ele é constante, recorrente, permanente. E os caras não fazem. E aí os funcionários não são treinados para as coisas como engenharia social, espionagem industrial e coisas assim que acontecem, né? Olha lá, a música de novo, né, mano? Ô, o DJ aqui tá acertando em cima, hein? Ô, DJ, qual é? Você tá lendo? Tá lendo? Qual é? Então... Bom, nisso que acontece essa treta aí do Twitter, é lançado pela Aave, eu não testei ainda, tá? Não entrei, não vi qual é que é, mas verei. Criaram um Twitter, a Aave patrocinou a criação de um Twitter descentralizado chamado de Lens Protocol. Não sei mais nada sobre isso, eu não tive tempo de ver. Hoje de manhã eu peguei vi isso como uma notícia só, do lançamento. Então, no meio dessa turbulência toda,
No meio dessa turbulência toda com o Twitter, Elon Musk, Exposed, e compra não compra, e o Elon Musk claramente tentando dar um migué aí pra tentar reduzir o valor das ações, porque ele já viu que, mano, ia perder dinheiro pra cacete, né? Aí no movimento todo, ah, tem bot, não tem bot, é menos de 5%, é mais de 5%, me falaram uma coisa, agora é outra. Aí nesse blá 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 todo, aí agora tá com essa questãozinha aí de lançarem já o Lens, tendo um projeto de um Twitter descentralizado que estaria funcionando. E é patrocinado pela Aave. Vererei. Não vi ainda. Mas vererei. Vererei. O que é Lens? O que será? Vamos ver aí, vamos trazer. Foi lançado pela Aave. O protocolo roda na Polygon. Um custo baixíssimo de operação. Né? E vamos ver como que isso funciona. Eu vou dar uma olhada depois. Aí amanhã a gente vê isso aqui. Se eu conseguir ver hoje, depois eu vejo isso aqui. Cruzeiro, eu concordo que é difícil vingar. Eu concordo. Não discordo do senhor. Eu concordo que é difícil vingar. Mas tem uma coisa que ela é interessante. Eu acho que essa experimentação tem que acontecer justamente para a gente poder ter ideias, tirar parâmetros do que está funcionando e o que não está funcionando. Eu acho que toda experimentação é válida. Até para a gente poder ter números, né? Spam em redes sociais descentralizadas com token. Spam em redes sociais descentralizadas tem token zero fee. É o que as pessoas querem, né? Para pegar a massa, para chegar aí no mainstream, não pode ter fee, eu concordo plenamente. Ninguém vai querer uma rede social que tenha fee. Mas tem outro lado. Se não tem fee, você é o produto. Se não tem fee, se o produto é de graça, você é o produto. Se o produto é de graça, elas precisam de alguma maneira de monetizar. Normalmente ele vai monetizar através de informação. Você é o produto. Tem que ter o produto é você. E com um pouquinho de fee, será que é possível ter uma rede mais limpa de spam? Eu tenho fé que ainda que é possível de se achar ou se encontrar redes onde as pessoas estejam, conversem de assuntos interessantes, não sejam só polêmicas movimentadas pela bolha algorítmica. E tem um fee pequenininho lá, sei lá. Se for isso, né? Obviamente, se não for possível resolver o problema da rede gratuitamente, né? Mas eu acho que tem um apelo muito grande para solucionar a questão do spam. Um fizinho ou alguma mecânica, e eu acho que é isso que tem que ser bastante estudado, tem que ser explorado, diversas mecânicas diferentes tem que ser estudadas e testadas, colocadas à prova. Se não funcionar, a gente vai tendo parâmetros para poder evoluir esses protocolos até uma hora que a gente acha essa solução aberta, pública, né? Tem que ser aberta e pública. Pode não ter fim, mas tem que ter bandwidth para interagir na rede. Precisa. Acho que o FII deveria ser opcional. Também poderia ser, Joseiro. O FII poderia ser extremamente... tipo um freemium, né? Tipo um freemium. Cara, tá aqui o protocolo. Tá funcionando, você tem acesso a tudo. Mas, mano, para eu te liberar acesso à informação rápida, você poder ter acesso a servidores mais rápidos, a informação ser mais rápida, uma busca mais elaborada, alguma coisa assim, ajuda nós a te ajudar. Ajuda nós a te ajudar. Né? De repente, acha um modelo assim. O Dr. Paiva mandou ali, ó. O Hive, que é uma blockchain com foco social, onde o pessoal pode fazer posts grandes ou pequenos, interagir com dApps e apps, é zero fee. Mas a conta tem que ter bandwidth, que é tendo em conta o stake. E isso, o que a Hive faz? Não é só a Hive que faz isso, né? Outros protocolos aí também utilizam esse conceito. Ele faz stake, a quantidade do seu stake
é a quantidade de processamento, memória e banda e storage que você tem direito. Então, você fazendo o stake, você está desbloqueando, por exemplo, a quantidade de posts, ou o tamanho dos posts, ou a velocidade dos posts e coisas assim. Então, esse conceito ele é interessante e tem alguns blockchains que estão utilizando. Né? Blockchains aí, por exemplo, blockchain é tipo uma infraestrutura descentralizada, ele funciona assim, então ele tem esse meu conceito, né, de você faz stake, e a quantidade de stake que você faz equivale à quantidade de CPU, banda, armazenamento, memória compra parte, e aí você vai tendo mais infraestrutura para poder fazer mais coisas, baseado no stake que você coloca na rede. Eu acho que é um modelo que é interessante de se pensar. Eu acho que é válido. E aqui uma rede social descentralizada mete uma Lightning pra galera fazer pagamentos entre si, a plataforma fica com uma porcentagem dessa transação. Aí joga na cara do Zuck. Eu acho que funciona, Renato. Eu acho que funciona. Eu só não acho que, por exemplo, aquela outra rede social que a gente viu que você paga por post. Eu não tô convencido de que este é o melhor modelo. Eu não sei se vai ter uma adesão interessante das pessoas ficarem gastando seus satoshizinhos. Agora, uma rede social onde você tem micropagamentos nativos utilizando a Lightning, aí faz todo sentido. Eu acho que ainda pode ter uma mecânica onde a criptomoeda, o Bitcoin, ele poderia ser usado, por exemplo, na contestação. Tá? Então, eu vou marcar que esse post é scam. Ou esse post é um spam, né? Tá escamando a galera, é golpe. Aí vai lá e começa a marcar. O cara que fez o post, ele vai perder alguma coisa. As pessoas que marcaram ganham alguma coisa. Você começa a colocar uma mecânica, um modelo econômico, para que as pessoas comecem a participar da validação, ou pelo menos fazer um primeiro filtro de conteúdo, e se ela estiver só trolando e falar, eu vou fraudar, vou marcar qualquer post e tal, cara, se não passar, ela perde aquilo que ela tá tentando sacanear, e aí você usa poder econômico para isso, aí pode ser um satoshizinhos. Ele já vai gerar um modelo mental aí que vão pensar, puta, dinheiro, não vou ficar sacaneando o meu dinheiro. Tem gente que gosta de sacanear o próprio dinheiro. Tem gente que compra Shiba, né? Mas tem gente que assim, respeita o próprio dinheiro. E aí, não vai querer perder o seu Bitcoinzinho. Então, ela pode servir não só como meio de pagamento, mas ela pode servir também para ajudar a filtrar. Agora, a questão do... Se eu vou pagar por post, eu vou fazer um stake inicial para me desbloquear funcionalidades, coisas assim. O Alan Barre, mas com essa cultura de cancelamento não ia gerar um problema com isso? Depende, Alan. Depende. O cara tem que ter uma comunidade e movimentar uma comunidade monstruosa pra provar que é falso. Ou querer cancelar alguém. E aí o outro lado pode se revoltar e falar isso não é justo e é errado. E começar um embate porque no final das contas o lado que for escolhido como correto por um árbitro definido aí por plataforma ou por meios abertos, existem sistemas de arbitragem descentralizados. Quem decidir, o lado que for decidido como ganhador, leva o bolo. Então as pessoas vão começar a pensar duas vezes. Pô, vou cancelar o cara só por cancelar. Aí começa a tracionar. As pessoas virem e falar, mano, estão sacaneando, é de sacanagem. Qual que é o incentivo do cara de defender? O incentivo é econômico do cara de defender. O incentivo é econômico de defender. Né? Quando é de graça, cancelar é fácil. Quando é pago, cancelar pode ficar desinteressante. Pode não ser tão bacana, pode não ser tão... Pô, mano, eu vou aqui juntar uma comunidade por dinheiro e a gente vai perder dinheiro? Vai perder a primeira vez.
Vai perder a segunda. Vai perder a terceira. Você vai falar, porra, mano, eu não vou ficar aqui brincando de cancelar os outros. Eu tô só perdendo dinheiro? Tô perdendo Bitcoin? Pode ser que vire. Pode ser que vire, mas eu acredito que é uma maneira de começar a filtrar. E deixa o cassinão do UFC, os caras ficar tretando. Só que eles vão tretar com o dinheiro deles. Quanto de dinheiro o cara tá lá pra ficar tretando? Ele vai fazer uma vez, vai fazer a segunda, vai fazer a terceira, uma hora ele para. O incentivo econômico, ele tá aí justamente pra isso, pra desincentivar o cara a permanecer em uma atitude de troll. Então, assim, pode acontecer uma, duas, três vezes? Pode, cara, eu concordo que pode. Mas ela não é eterna. Porque tem dinheiro envolvido. O cara vai pensar duas, três vezes. O que ele tá fazendo é correto ou não é correto? Tô fazendo só pra trollar alguém ou não é pra trollar? Se for só pra trollar, os caras não vão querer ficar perdendo dinheiro com isso. Porque ele vai fazer e vai perder. Ele vai deixar o post passar e falar, ah, não vou marcar esse post. Vou fazer, vou perder? É só trollada mesmo do meu lado? Então isso aí pode ser que, cara, de uma maneira descentralizada, você comece a fazer uma limpeza nos bots, inclusive resolvendo a questão da cultura de cancelamento. Eu acredito nisso, nesse modelo. Eu não acredito no modelo que você paga para postar. Paga para postar, eu acho que não funciona. Agora, tem uns modelos mais interessantes aí. Vamos ver. Vou estudar essa lens aqui, ver o que os caras estão trazendo de diferente, porque eu realmente não sei. O que eu sei é que até agora tem uma florzinha estranha aqui que parece um Pokémon, que ela cresce pra baixo ao invés de crescer pra cima, e que é tudo verde. Eu gosto de verde. O palmeirense gosta desse verde aqui, desse tom de verde aqui, gosta também que eu tô ligado. Teve uma onda aí de camisa palmeirense acesa aí, que é essa cor aí, né? Mas essa flor aqui, ela é esquisita. Eu quero entender mais sobre essa flor que cresce pra baixo aqui, que só cresce raiz, né? Essa aqui é marca-texto, né? Lens marca-texto. Tá até queimando o meu monitor aqui. Já há tanto tempo que tá esse verde aceso, né? Pois é. Então, galera, então... Eu sei que vocês querem, que vocês estão aguardando por isso. Eu sei o que vocês querem. Vocês querem, neste momento, vocês querem é corrida de cavalinho. Né? Corrida de cavalinho, chegamos neste momento, meus amigos, a mais uma Shitcoin Horse Racing de hoje. Vamos lá para a nossa Shitcoin Horse Racing. Vamos descobrir aí, primeiro escolher quem que vai pilotar cada um dos cavalos. Temos quatro cavalos, cavalo branco, cavalo azul, cavalo verde e cavalo marrom. Cada cavalo será pilotado por uma Shitcoin, né? A Shitcoin é a sua escolha. Vamos sortear as Shitcoins neste exato momento. As moedas da corrida são as top 100 moedas do CoinMarketCap. E você pode correr com mais de uma moeda ao mesmo tempo. Não tem problema. Não tem problema. Tá? Serão três voltas. Então vamos descobrir quem vai ser o primeiro. Para poder participar e escolher qual Shitcoin, qual criptomoeda, ou mesmo o pai de todos, o Bitcoin, vai pilotar o seu cavalinho, é só escrever cavalinho no chat. Não é pônei maldito não, Renato. Não avacalha os meus cavalinhos não, mano. Os cavalinhos meio dinossáuricos, né? Não zoa meus pônei maldito não. É, quer dizer, não zoa meus cavalos, não é pônei. Tá banido. Engraçado, mano. Cavalinho. Os cavalinhos, né? Quem não sabe, né? Os cavalinhos. Então vamos sortear o primeiro. Vamos ver quem vai ser o primeiro. Ó, já tem a sua moeda na cabeça.
Assim que eu sortear, eu não vou dar nem 10 segundos. Se não falar qual que é a moeda, eu vou sortear outro. Já tô avisando, tá? Pode começar a contagem regressiva. Eu vou sortear. Tenha em mente já qual é a moeda que vai pilotar, vai montar o seu cavalinho. Pra ver se vai te dar sorte. Que rufa os tambores, vamos ver quem é o primeiro. O primeiro é o Murilo Dev. Murilo Dev, meu caro. Manda aí qual que é a criptomoeda que vai pilotar o seu cavalinho. É Doge? É Doge, então, ó. O cavalo branco do Murilo será montado pela criptomoeda Memecoin Doge. Quem será o próximo? Já separa sua criptomoeda aí, não rola não. A próxima é o Renato M41. Ele mesmo. Qual será a moeda que vai correr o seu cavalo? O cavalo azul, Renato. Manda pra nós aí. Quem que vai pilotar teu cavalo? Manda aí. Secret. DCR. Então o cavalo azul será montado pela Decred. Quem será o terceiro escolhido? Petri, é tu mesmo. Qual que é o cavalo? Aliás, qual que é a moeda que teu cavalo vai pilotar, meu amigo? Fala, Bitcão. Bitcão já tá lá, né? Então o cavalo verde do Petri será montado pelo Bitcoin. E o próximo cavalo e último. Será que vai escolher? Manda aí. O Felipe Rabelo. Felipe Rabelo, meu caro. Qual que é o seu cavalo? Aliás, qual que é a sua moeda? Que pilota o seu cavalo? Mana. Montará o cavalinho marrom do Felipe Rabelo. Neste momento aqui, então, eu tô abrindo a competição. Quem será que ganha a corrida? Será o cavalo branco? E aí você vai dropar aí um exclamação branco. Bet branco. Tá aqui, ó. Exclamação bet branco para apostar no cavalo branco. Exclamação bet azul e a quantidade de bloquitos para apostar no cavalo azul. Bet verde para o cavalo verde de mana. Não, desculpa, BTC. E bet marrom para o cavalo marrom de mana, né? Apostem nos seus cavalinhos aí. Eu vou encerrar as apostas na primeira volta. Eu já vou fechar as apostas na primeira volta. Então, galera. É 3, é 2, é 1. Que vença o melhor cavalo. E vai, cavalinho! Para! Hoje na frente! Bitcoin no segundo lugar! Será que isso alcança? Olha o Bitcoin querendo alcançar! Vai passar Doge! Bitcoin passa Doge! Doge vai ficando pra trás! Vai ficando pra trás! O cavalo azul da DCR está no páreo! Mana ficou pra trás em quarto lugar! Bitcoin na frente! Passa! Não, Bitcoin não! Doge passou Bitcoin de novo! Doge passou Bitcoin de novo, tá abrindo baita no espaço. Lá vai o Bitcoin, cara, na segunda posição. Vai ser passado pela DCR, meu Deus! Meu Deus, não, DCR, vou pagar de novo, ficou pra trás. Vai, perdão. E Bitcoin vai passar Doge de novo, meu Deus, aqui passou de novo. Fica Bitcoin em primeiro lugar, Doge em segundo lugar. Vai perdendo espaço aí, olha só, devagarzinho vai passando o Bitcoin. Dojão vai ficando para trás. O que, que aconteceu com o Mana, meu amigo? Quebrou a pata do cavalo. Corre, mano, empurra, Mana. O Mana ficou para trás, velho. Cadê? E lá vai o Bitcoin. Doge tá vindo e ficou devagar de novo, cara. Doge quase, tava chegando, desistiu, cansou.
é do Bitcoin, o pai de todos. Nossa, cara, desse aí passou Doge na última curva. Terceiro lugar, Doge. Quarto lugar, o cavalinho marrom, ficou pra trás, não conseguiu chegar. Pô, oh, foi acirrada essa corrida, hein? Essa corrida foi acirrada lá. Quem chegou pro lugar, então? Cavalinho verde do Bitcoin. Já paguei, ó. Verde venceu. Verde venceu, tá pagando, levou 30%. Foram 29% apostou no Bitcoin, no branco, 17% apostou no azul, 33% apostou no verde e 21% no marrom. Levou, tava todo mundo acreditando no cavalinho verde, hein? Paguem. Mana comprada com Shiba, provavelmente. Muito provavelmente. Tenho dó aí desse cavalinho. E aí eu já vou abrir aqui também. Antes do sorteio, vamos fazer aqui a variação. Peraí, peraí que eu perdi aqui, é da variação do... Eu tinha marcado. Moeda eu perdi, cara. Vamos fazer do Ether, então. Vamos falar aqui com essa história da CTH. Com essa história da Lido, tá com 33% do stake do Ether, que é super, pô, compromete a rede. Vamos ver como que vai estar a variação do Ether pra amanhã, então. Tá aberta aí a variação do Ether, estará positiva ou negativa no próximo programa? Já está aberto para suas previsões, né? Veremos as suas previsões, então, para amanhã. Vamos fazer o nosso sorteio de Bitcoin de hoje? É só mandar satoshitos no chat e você tá inscrito automaticamente aí para o sorteio de Bitcoin que vai acontecer agora. Agora. É só escrever satoshitos. Escreveu satoshitos no chat, você vai poder participar do sorteio de satoshis. E neste momento eu vou colocar aqui o nosso relógio, nosso countdown de 45 segundos. Aí, ó, contador rolando, mais 30 segundos. É só mandar satoshitos. Mandou satoshitos no chat, assim, ó, tem que ser assim, desse jeito, satoshitos. Você já está inscrito para o sorteio de satoshis da nossa live de hoje, episódio 232 do Morning Crypto. 9 de maio de 2022. E é 3. E é 2. E é 1. Que rufem os tambores. Quem será o feliz ganhador do sorteio hoje? Edu Girata é o nome dele. Edu, meu cara. Nossa, Fábio, que isso? Olha essa contagem regressiva, velho. Aqui, ó, o Edu já tá aí, cara. O Edu tá aí, os caras já tá aí. Não vem com historinha fazendo o Edu, não. Nem tem que botar contagem. Isso que eu falo pra vocês, nem vale. Que isso. Edu, obrigado, cara. Parabéns, parabéns. Já tô mandando pra você neste exato momento. Tô te chamando na Twitch, Edu. Parabéns, cara. Obrigado aí pela presença aí na live. Sempre por aí. Cadê? Edu Hirata, achei você, cara. Lembra que pra sacar o seu satoshis, lembra de sacar, hein? Não deixa lá na plataforma pros caras de presente, não. Não deixa de presente pros caras, não. Você vai utilizar uma wallet em Lightning Network. Ela pode ser a Blue Wallet, pode ser, a gente sempre recomenda, a ZBD. Entrar em zbd.gg, você baixa, pega o link aí pra baixar o wallet no seu celular. É só dar uma pistolada no QR Code. Você pode utilizar Blue Wallet, Bitcoin Lightning Wallet, Wallet of Satoshi, Azibid, Moon. Edu, lembre-se, 1.007 para ganhar wallet. 32 octillions. É uma porrada de wallet da Lightning que você pode utilizar para sacar o seu Satoshis.
E, cara, vai acumulando satoshis aí, cara. Vai acumulando satoshis. Quem sabe no futuro, isso aí não vai te fazer falta, principalmente no sentido de Edu já sabe da proposta, manda para minha wallet que te devolvo em dobro. Cara, não manda não, saca e guarda. Saca e guarda, né? Olha os caras falam, eu guardo para você. Guarda lá, eu guardo na Lido, né? Eu guardo na Lido, eu invisto na Lido para você. Eu invisto lá no WB Swap. Ofereço serviço de custodia perpetua. Olha lá, os caras são muito, é muito pra minha cabeça, cara. É muito pra minha cabeça, inacreditável. Vocês tome tento vocês aí do chat. Últimos recados. Amanhã é o sorteio da Ledger Nano S Plus. Edu, Genesis compra Edition. Em SHIBA. Não compra essa desgraça não, cara. Ó, você tem ideia, o Bot nem fala mais. O Bot nem falou o nome. O Bot soletrou o nome de vergonha. Até o Bot tem vergonha. Então amanhã é o sorteio da nossa Ledger Nano S Plus Genesis Edition. Mais uma que sai aqui pra galera do bloco. Com todo carinho, a gente conseguiu separar algumas. Não existe mais dessa wallet no mercado. Série limitada, super rara, raríssima, tá? E uma das melhores wallets, hardware wallets que existem no mercado mundial. Pode procurar o preço da Ledger Nano S Plus aí no mercado brasileiro. É caríssima, tá? Então, amanhã é o sorteio. Esteja no sorteio. Não quero estar no sorteio, não tem problema. Mas pega o ticket. Não vacile. Pega o ticket. Olha só. Temos 472. Ixi. 432 pessoas inscritas. Edu, aqui tem WB400% transformando os seus sets em conforto nosso. É, né? Essa aí tá mais. Essa propaganda aí foi boa. Essa aí foi boa. Então temos 432 inscritos no canal. São 432 potenciais pessoas que podem passar na lojinha e pegar o seu ticket gratuitamente. Galera, não precisa pegar, não. Deixa para a semana que vem. Peguem sim. Quanto mais gente pegando ticket, mais legal fica, tá? Então temos só 117 pessoas. Olha aqui, ó. 117 pessoas pegaram os tickets. Poderiam ser 432. O sorteio é amanhã. Então, o que eu tenho para falar para vocês é... Deixe de ser vacilão, ô vacilão, né? Não vacila, ô vacilão. Pega o ticket, cara. É de graça, mano. Você já pode pegar, você tá inscrito. Te droparam subgift, você já tá inscrito. Pega o ticket, cara. O que te custa? Pô, mas tem um sorteio no chat. Passe e pega o tico aí, cara. Tá aí, pra vocês. É pra vocês. Não perca a oportunidade, tá? Então, eu encerro a live de hoje. Eu super agradeço a participação de todos. Agradeço a sua audiência. Espero que vocês tenham gostado. O terceiro lugar do Horse Run ganha. Vergonha, Murilo. Ganha muita vergonha da sua shitcoin não chegar nem na segunda posição, né? É vergonha. Desculpa. Eu tô sendo sincero, né? Que ganha sauna com o Ed que nada, cara. Eu não fui nem na sauna com os caras aqui, velho. Eu consegui me desvencilhar, mano. Não tem essa não, cara. Que mané sauna. Engraçado. Eu fico por aqui. Super agradeço vocês. Aqui, ó. Rato pra vocês. Amo vocês, galera. A gente se vê amanhã. Se cuidem. Lembre-se que ainda estamos numa pandemia. Juízo com seus investimentos. A gente se vê amanhã e tchau. Criptomoeda, Bitcoin, o que é isso? Criptomoeda. Turn down for what? Turn down for what? Galo PPI. Tá banido. Venham amanhã para ver eu ganhando a Ledger.